tive essa situação. Bom, então na última sessão, né, vocês tinham entrado aí na tumba agora para valer e tinham parado na sala aí, tinham derrotado os besouros com duas skills em área aí, derrotando os besouros com facilidade. E vocês tinham parado nesse debate da mesa de ouro aí, mas que vocês acabaram não chegando em lugar nenhum, estavam até calculando o peso do ouro real aí, o metro cúbico, e ficaram nessa aí para sempre. Eu tô Bom, na porta já. Qual é? Bora? calma, calma, Não, tipo, tô assim na porta falando com calma, calma. o povo. Por que desativaram o portal aqui? Deixa o portal ativado. Que portal? Tinha um Que portal aqui portal? atrás que eu falei, eu só esqueci de tirar o fogo Ah, tá. dele. Mas eu Olha, falei que se tinha um você tiver portal um aqui. bonequinho de samurai aí, pode pegar, tá? Que eu não, ainda não fiz nada aqui ainda. Eu Mas, peguei aqui já. Zang, eu tinha onde tinha portal aqui e você tinha falado que não tinha nada aqui? Eu falei que tinha um portal pra direita. Agora achei que tinha ativado a fog dele, mas eu tinha tirado. Mas eu tinha falado sim. Ih, Bom, rapaz. Kazu Hattori. Ué. Temos que fugir. Tinha isso daqui, mas a gente não conseguia ver porque não tinha tirado a fog. É, mas eu falei que tinha, Mas que vocês você falou que chegaram. tava desativado. Eu falei Alguma que coisa tinha uma assim. coisa parecida com o portal. Eu falei que tava desativado. Ih, rapaz. Aí, tá, ok, Bom, bora. Kazu Hattori. Você, um samurai já experiente aí. No seu ramo combatente, com sua lâmina única ancestral que você herdou aí. Sabe-se da sua família, do seu clã, alguém te presenteou essa espada e com ela você sai pregando justiça pelo mundo afora aí. Em uma das suas missões experientes, afinal você já é um aventureiro experiente, você acabou se deparando com uma pequena seita de cultistas que serviam lá aos deuses do caos, né? Uma seita pequena, não parece ter nada de grandes demônios participando. Te mandaram para investigar lá algo do tipo, para saber o que estava acontecendo e dar o um relatório para a pessoa que te passou a cidade. No caso, quem te passou essa missão tinha sido o chefe da Vila do Sol, que é o Tedon, né, o campeão do Sol. E quando você foi atrás dessa seita, eles estavam fazendo uma espécie de ritual mesmo, aproveitando a lua cheia que estava na noite que você encontrou a seita deles. E no momento que você acabou destruindo a seita deles, interrompendo o ritual no ato, acabou gerando uma explosão mágica de portal que te arremessou para outra dimensão. Você desapareceu de onde você estava. Até que você começa a vagar no vazio de outro plano e você é arremessado aqui dentro dessa caverna que está aqui no mapa. Acho que já está na sala, né? Deixa eu só tirar você do fogo. Você é arremessado para fora do portal, dentro de uma caverna que aparentemente tem sinais de batalha. Quando você aparece do outro lado do portal, você vê que tem vários demoninhos menores, que você já enfrentou alguns desses, na frente do portão de uma espécie de castelo, né? Você consegue ver o grande portão e que os demônios foram perfurados, alguns com marcas de explosões, coisa do tipo, por todo o corpo. E aparentemente tem pegadas em direção à parte de dentro. Pegadas de tanto humanos quanto alguma espécie de bestiais das mais variadas possíveis. Certo, mas para mim foi como um instante, como aconteceu como se fosse tipo, ou eu fiquei Você ficou basicamente Eu senti que para eu fiquei muito você. tempo lá no, na outra dimensão. Para você, você ficou tipo uns minutos em queda livre, sabe? Como se você estivesse em queda livre. Entendi. Tá. Caralho. Ah, mano, eu vou seguir os passos aqui, velho. Tipo, eu vejo algum local de saída ou não? O único. Você consegue ver uma saída vindo aqui pra Pra trás? cá, né? Mas aí as pegadas tudo segue pra cá. Sim. Bom, acho que eu imagino que, por exemplo, como deu a explosão que provavelmente eu achei que também levou todos os outros carinha lá, né, que eu tava enfrentando. Então eu acho que essas pegadas são deles e eu vou seguir, né, porque eu quero dar o fim nesses caras aí. Então eu Ok. quero seguir essas pegadas aí. Você tá conseguindo ver um pouco do mapa revelado já ou você não tá vendo nada? Tô vendo tudo até onde eles estão ali na Ah, tá, frente. perfeito. Então, senão eu ia ter que colocar um negócio pra você. Bom, entrando nessa espécie de castelo, assim que você começa a empurrar a porta, você começa a escutar um barulho como se fosse de uma balista sendo carregada, sabe? Você escuta o clic! Certo. Bom, acho que eu vou. Bom, eu consigo fazer um teste para identificar esse som?
pra ver se eu sei se é uma balista ou algo que vai arremessar alguma coisa? Cara, nem precisa, já tô te falando que é. Ah, tá. Não sei. Tá, então sei lá, eu vou dar um rolamento. Você consegue ver de onde você tá aí, sem fazer teste nem nada, você consegue ver lá no fundo, assim, só o topo do que parece um grande construto de pedra com um arco gigantesco ali apontando na sua direção, prestes a soltar a corda. Isso aqui é um... Destroços, colunas quebradas, uma fonte. Tá, o meu objetivo é sair correndo pra trás desses destroços aqui. Tipo aqui. Correr pra cá. Tá, faz pra mim um atletismo, pode ser? Uhum. Só pra ver o que vai mais rápido aqui. Ó! Vai. Bicho é atleta. Vamos ver. Provavelmente eu nem vou... fazer refresco. Quase. Cara, você sai correndo, no momento que você escuta esse cleque de alguma coisa sendo carregada, e você vê só um projétil passando de luz quase no seu ombro, assim, explodindo assim atrás de você aqui no portão. Uma grande flecha de luz. E ela, no momento que ela explode, ela desaparece. Beleza. Tá. Eu percebo se ela tá armando novamente pra dar outro tiro ou não? É só na hora que eu posso perceber que é só na hora que abre a porta. Aparentemente, quando ela soltou a flecha aí, que explodiu, você escuta de novo como se estivesse armando novamente, preparando pra uma próximo alvo. Eu posso identificar ao redor se tem algo que eu possa continuar em frente? Tem essas colunas que você pode usar, que são colunas. Tá, então eu vou andar por aqui assim, até aqui. Aqui é um buraco? Não, esse é tipo um braseiro quebrado. Tá, então eu vou ficar aqui atrás dessa coluna e vou dar uma olhada, sei lá, pra ver o time dele. Tipo, pra ver o tempo de tiro dele, se ele tem um tempo de pra carregar e tal. Bom, daí de onde você tá praticamente coberto por causa da parede aqui, você olha de canto. Não é o suficiente pra ele meio que localizar com exatidão onde você tá. Então você só olha ali e aparentemente ele não é tipo, a cada 5 segundos ele atira. Ele realmente espera ter contato visual, aparentemente. Entendi. Tá, sei lá, eu quero procurar alguma pedra aqui no chão e jogar aqui pra ver se isso ativa o tiro dele. E assim que ele atirar, eu quero correr pra frente. Não, você pra pode cá. Pegar qualquer pedaço da coluna quebrada aí do braseiro e arremessar. Tá, eu arremesso pra cá, assim, sei lá, pra cá, aonde que ele tem a visão. Se arremessa, aparentemente não ativa nada. Ele aparentemente continua com a corda tensionada só lá pra você tá olhando. Filho da puta. Tá, aqui também é uma coluna, né? Sim. Quero fazer um rolamento pra cá também. Tipo, mais. Rolamento, hein? O cara tá jogando Dark Souls. Olha lá, atletismo. Vocês estão escutando, sim. Vocês estão na sala e estão escutando. Uma flecha foi disparada. Que porra tá acontecendo, velho? Os demônios já chegaram aqui, já. E... Peraí. Mais um aqui. O que você vai fazer, mas só pra ficar atenção. Porque ele não vai chegar perto. Beleza, mais uma vez você passa correndo aqui. Você vê a flecha mais uma vez passando reto em você. E aí eu já quero correr. E acorda. Vai correr de novo? É porque assim, eu quero... Quando ele atirar, eu já quero me preparar de novo pra correr, entendeu? Pra não dar tempo de ele carregar e dar outro tiro. Não, beleza. Com o valor que você tirou é suficiente. Você corre, pega cover, esquiva da primeira flecha e continua correndo. No momento que você chega aqui na frente, você escuta um barulho vindo de trás de você. Aparentemente, de trás do portão, né? E depois, do nada, você vê passando outra flecha por cima de onde você tá agora aí. E a flecha, ela empala uma criatura dessa aqui na parede do castelo ali. O demônio que tentou te seguir. Porra. Eu previ o futuro. E ele empalou aqui, o bicho assim. Puff, você e não inspirou vai empala, o mestre, na verdade. O bicho. Já tava as miniaturas sal aqui na mesa. Ah, tá. Tô falando, pô, tá aqui, ó. Oxi. Pode olhar a live depois aí. Nossa, cara. Vocês perderam muito depois tempo que... sobre essa mesa. Nós temos que correr. Depois que a flecha explode o bicho, você vê que ele desaparece como se eu tivesse uma chama se apagando, assim. Aham. E aí ele entendi. Some. Aí eu faço aquela cara, eita porra. E aí você escuta ele puxando a flecha de novo, mas aparentemente ele não tem mais visão de você. Você não acho que aqui, aqui provavelmente é uma parede, né? Sim. Aqui, se eu ficar aqui encostado, ele já não me vê mais. Uhum.
Então beleza, então eu vou andar aqui meio que estreito. Aqui observando tudo, tanto frente quanto trás. Faz um sobrevivência pra mim. Tentar achar rastros. Aí a areia então não é tão difícil. Ok, os rastros que você tava seguindo lá do portão, que fez você entrar, né? Aparentemente ele segue pra esquerda. Pra direita você não vê marca de quase nenhum passo. Teve sinais de batalha aqui onde você passou. Uhum. Tem uns esqueletos aí desmontados no chão com suas armas. Essa estátua claramente tá com alguma coisa faltando aqui no topo. É como se alguém tivesse arrancado recentemente. E os rastros seguem pra esquerda. Você vê várias estátuas aqui nesse corredor que você consegue ver o topo da escada, né? Várias estátuas quebradas assim, com diversos tipos de ataque, né? Tanto de perfuração, esmagador, cortante. Como se fossem de armadilhas? Não, não parece armadilha. Realmente parece que teve um combate com alguém. Combate, entendi. Tá, beleza. Então eu vou andando, mas. Tipo. É porque assim, um dos meus problemas de honra é que eu não posso andar não posso usar furtividade. Eu não posso. Então eu tenho que ir com a cara e com a coragem. Então não, eu beleza. Vou, aí você tá pegando cover, você não tá nem furtivo. Aí eu só quero ir com cuidado mesmo. Beleza? Aonde que é a porta dessa porra? Ali na frente aqui, né? Isso. Tá, então beleza. Aí eu vejo aqui que tem alguma entrada também? Quando você anda até o final aqui, você vê que tem a entrada pra cá que tá aberta, e essa aqui também tá aberta. Que nem uma porta foi fechada. E pegadas, algo assim, o rastro leva pra cá ou pra cá? Você tem pegada pra ir pros dois lados. Eu tô ouvindo conversas? Vocês estão conversando, gente, alguma coisa? Na verdade, quando... esperando voltar a cena. Quando ele... Mas sim, estamos. Provavelmente quando vocês falaram ali que a gente tava escutando, e o Ifrit falou que podem ser os demônios... Eu pensei chegar. Em vir pra cá e tentar ver se tinha uma batalha pra cá, o que tava acontecendo, porque... E aí eu vou perguntar pro grupo, né? E aí, vocês querem tentar voltar e pegar os demônios ou deixa que eles se matem? Eu reclamei com eles ali mais cedo, continuo. Vamos, a gente tem que ir até o objeto logo. Se a gente enfrentar os demônios, a gente vai ter que enfrentar os demônios e os guardas lá depois. A gente pode tentar de alguma forma fazer os dois se enfrentarem. A gente só pega o objeto e sai fora. Então a gente vai continuar por aqui. Exatamente. Faz uma percepção aí, Kazul. Vamos ver se dá tá bom. Tá, você escuta murmurinhos vindo da sua direita aí, essa porta aqui no caso. Certo, eu vou dar uma olhadinha, eu quero só espiar só, não quero me apresentar ainda não. Bom, você espia, se você não tá furtivo nem nada, então vocês podem fazer uma percepção também, vocês aí, pra ver se vocês acham alguma coisa. Né? A gente não tá furtivo não. Não, é ele que eu tô falando. Ah, tá. Eu não ele não tá, furtivo. Então vocês percebem fácil se ele aparecer. Eu não, né, pelo jeito. A gente temos um que percebeu, é o suficiente. Calisto, você percebe que tem alguma coisa olhando vocês aqui do canto. E não tá tentando se esconder. Olha, eu não sei se tô enganada, mas parece que tem uma pessoa ali. Ai meu Deus, já é um demônio. Vamos, se preparem. Ó, aí eu apareço. Pô, não tem o que fazer, já me descobriram já. Eu apareço e tal, aí eles veem que eu não sou demônio, né? Eu falo, calma gente. Calma. Quem é você? Eu me chamo Kazuo. Ah, e o que você... Um humano não era o que eu esperava. Nem eu esperava vocês aqui. Eu tava caçando um grupo de cultistas e deu uma explosão de portal e eu fiquei perdido e saí aqui. Então eu só segui as pegadas achando que eles tinham vindo comigo. Por acaso você encontrou algum demônio? Bom, um explodiu lá atrás lá. Acho que tava me perseguindo, mas foi explodido com aquela flecha gigante. Vamos correr. Vamos, corram, corram, corram! O cara meteu o louco. Saiu correndo mesmo? Vão ficar esperando mesmo? Pelo que eu vi, só foi um só e já tá morto. Virou. Por enquanto. Até que vocês escutam outra flecha disparada. E mais uma vez, a flecha se escutou explodindo no impacto. Você viu o corpo do exército de demônios que estava na porta jogado? Olha, então... eu vi, mas eu entrei tão rápido que...
não reparei tanto pra ver que era demônios, mas depois do que eu vi o que explodiu ali, eu vi que realmente são demônios, então... Então, precisamos correr. Dá pra perceber que ele é samurai, que nem o Kirei? Sim, ele até parece um pouco mais que o Kirei, até nas vestimentas, né? Porque o Kirei ele é meio que uma mistura de guerreiro com samurai. Ele é treinado em usar katana, mas ele não tem aquelas roupas com placa, não sei o que, clássica de samurai, né? O Hattori já tem um pouco mais disso. Eu olho pra os símbolos? Não. Definitivamente não. Oh, eu não sirvo a nenhuma ordem. Então você é um samurai eremita? Basicamente. Basicamente isso. Não chego a ser um Ronin, mas eu tô seguindo o meu caminho. Ainda assim com o meu Deus do meu lado. Nunca abandonei ele. João, eu quero fazer um teste aqui, deixa eu ver. Eu olho pra ele e pergunto, mas qual seria seu deus? Conhecimento mesmo, saber o quanto eu sei dos samurais, se eu já ouvi falar, se eu conheço os costumes, o que que eles fazem, a filosofia deles, essas coisas. Faz aí. Todas. Ah, cara, ele perguntou qual que é o seu deus, viu? Como jogador, caralho, esqueci o nome, peraí. Aí tá foda. Assim, a gente vai ter que, na verdade, dar um nome pra ele, porque a gente mudou o nome dos deuses. Deus Samurai de Katai, vamos buscar aqui no Google. Então, o deus dele pode ser o deus real dele, já que ele veio de outro mundo, não? Isso aí, cara. Não, ele não veio de outro mundo. Ele não? O portal só jogou ele pra outro lugar, mas ele tá no arquipélago que vocês estão também. Ah, mas ele ainda é aqui desse mundo. Ah, tá. Ok. Achei que fosse Sekai mesmo. Podia ser, ué. Não sei. Não, mas você conhece sim, tá, Arati? Sobre samurai, você já leu nos seus estudos aí da sua família sobre a guilda meio dos espadachins, que o Kirei faz parte aí, que você já vê pelo próprio símbolo que ele carrega com ele, que é do manto da lua, e também dos samurais eremitas que caminham o mundo afora e realizando missões sozinhos. Aí seus códigos, afins, tudo isso você já tem conhecimento. O deus eu vou ficar devendo agora, como a gente criou a ficha do Alex nas pressas agora, mas depois eu pego o nome do deus pra ele, né? Por enquanto agora seria o Lin-Yu. Seria o Lin-Yu aí, basicamente. Uma semana pra criar a ficha, duas semanas pra terminar. Não, calma, eu só tive o final de semana. eu volto aqui um pouco pra perto deles. Realmente, eu já ouvi falar dos samurais, guerreiros honrados que seguem um estrito código de conduta. Ele me parece ser bem confiável, mas nós estamos realmente com pressa, estou ficando preocupado. Vamos. Olha, eu acho também que a gente... Eu acho que realmente a gente precisa ir rápido, mas eu não sei se é interessante envolver um desconhecido na confusão da gente. Só que agora, na situação, ele também está preso aqui dentro. Ele precisa sair e a porta não me parece uma opção tão boa. Não antes de destruirmos o golem, ao menos. Ok, pois vamos então. Eu acho que deve ser por aqui, na real. Bom, podemos fazer um trato. Deixa que eu ando com vocês para revelar. Pode falar, desculpa. E vocês me ajudam a sair daqui. Que eu fui jogado aqui, eu nem sei onde eu estou. Pode ser. O problema é que você vai enfrentar as coisas que estão aqui. Você já percebeu que elas não são amigáveis. Sim. Ok, bom, seguindo aqui no corredor. Deixa eu andar assim, senão vou acabar revelando mais do que eu gostaria. Vocês veem outra porta aqui na esquerda de vocês e uma porta seguindo reto aqui na frente. Deixa eu andar você até lá. Reto antes de você pôr ali. Vocês conhecem. Tem essa portinha aqui e a portinha ali na frente. Onde é que tá a porta? É sensível aqui, demais aqui. Essa porra. Não dá pra revelar a porta, não? Não tá aparecendo aqui? Não, tá escura a parede inteira, até o final do corredor. Aí... Agora dá pra ver, boa. É porque você não tá querendo revelar, porque a porra... Tem muita coisa. Eu vou até a porta, Zang. E eu quero tentar ouvir o que, que tem, se tem alguma coisa dentro. Eu tô aqui com ele. Quando você põe o ouvido na. Olha. Quando você põe o ouvido na porta pra escutar, você escuta como se tivesse alguém entoando alguma coisa. Tipo. Hasta umadu. Hasta imadu. Algumas palavras mágicas sendo entoadas lá dentro. Uma pessoa só?
É, aparentemente. Mas é uma voz meio mágica, você não sabe se tá exatamente dentro da sala, mas parece que é daí de dentro. Eu posso olho para trás e falo, eu acho que é da quem eu tô caçando lá, da mesmo cultistas lá ou não? Eu percebo que é não, diferente. Não, eles estão falando coisas diferentes, parece. Ah, beleza. Eu falo que, bom, aqui acho que deve ter algum culto acontecendo. Nós vamos entrar aqui, pode ser a passagem pro Golem. Se ele está cantando alguma coisa, provavelmente está fazendo algum ritual. Então nós temos que entrar o quanto antes. Eu venho pra cá, pra porta já. Vai abrir a porta? Vou. Eu venho junto aqui com ele. O Nara vai junto, como é que tá aí a parada? Eu vou ficar ali do lado do... O Merequim, qual é o nome do boneco do Merequim? Arat. Vamos indo, me coloca ali. Oh, quando vocês abrem a porta, vocês percebem que é uma sala, aparentemente, onde eles guardam prisioneiros nesse lugar. Então, vocês veem diversos aqueles negócios de madeira presos na parede, onde normalmente eles pregariam o prisioneiro ali dentro. Né? Uhum. E tá, acho que revelou tudo. E no meio da sala vocês veem essas duas caveiras aqui, com os olhos azuis brilhantes, e aparentemente as vozes saem de dentro delas. E desse corpo do meio, quem que entrou primeiro? O Arat? Eu. Eu vou precisar que você faça teste de vontade pra mim. Eita, começou. E eu tô aqui, na real. Vou ter que esmurrar alguém já. Nossa, tirei 3 no dado, velho. Ele pode foda. Jogar, Zaninho. Eu quero que ele rejogue esse negócio okay. Assim. Ô, pessoal, eu vou... Às vezes... Putz! Vou... Nossa, aí é foda. Pera aí, calma. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa aqui. Calma aí. Veja. Pô, que eu acho que eu não tenho nada que dê pra fazer. É só aceitar, amigo. Aí é triste. Deu uma morte rápida. Vai lá. Foda-se. É isso mesmo, eu abri no, na pressa ali, nervoso, já ansioso, nem vi o que tinha, não preparei nem nada, é isso mesmo. Não, vai. Beleza. Quando você abre a porta, cara, as caveiras que estão com o olho azul aí, brilhante, elas continuam entoando a palavra, e aparentemente estava emanando uma certa energia em direção a esse corpo aqui, um cadáver assim... Super bem conservado, aparentemente, mesmo estando descoberto, né? E quando você abre a porta, os olhos das caveiras começam a disparar como se fosse um feixe de luzes na sua direção e começa meio que puxar a sua alma pra fora, assim. E você desmaia, tomando 2d6 de dano. Caralho. Você tá desmaiado. Caralho. E o feixe de luz continua puxando você. Eu vejo ele fazendo isso, o feixe saindo daqui? Sim, o feixe tá saindo como se fosse dos olhos meio que em direção ao peito dele, e você vê claramente o fluxo de energia saindo do peito dele em direção às caveiras. Eu ando até aqui e dou-lhe uma porrada nesse negócio aqui. Vai lá um teste, faz um ataque normal aí. Tem que danificar pelo menos uma pra acabar com tudo isso. Ó, até fogos. É. Fogos. Gol do São Paulo. Flamengo jogando. Mas na quinta-feira, já? De quarto jogo? É Flamengo. Pelo menos aqui aqui onde eu moro, quando eu assim do nada, porque a maconha chegou. Ai, meu Deus. Bom, Cartura, que você bate na caveira ali, aparentemente ela é feita com uma espécie de metal, meio que um bronze, algo do tipo. Mas você bate o suficiente pra ela rachar e se partir em duas. E o feixe dessa aqui aparentemente parou. Tá. Bom, eu posso ir na outra ali, dar um. Sei lá, um em resposta pra isso acontecido, eu vou castar essas duas coisas aqui em mim. Cadê? Eu sinto que tem algo maligno ali. Cara, não diria maligno. Não diria maligno. É porque eu ia dar um dano de sagrado. Eu posso dar dano de sagrado, dano de fogo, gelo. Aí vai de você. Então vou dar um dano sagrado nessa caveira aí. Um ataque básico com um dano sagrado. Vai lá, bate aí. O cara bateu orando na caveira. Ok, é suficiente. Você bate também nessa caveira aí, quebrando o segundo feixe de luz. Mas o amiguinho de vocês ainda tá desmaiado. Deu vez. Eu chego perto dele e tento fazer um teste de cura pra saber o que foi.
manda aí. Ai, ai. É, aparentemente não é nada físico, assim. Olhando bem por cima, igual você olhou, não parece nada físico. Zeg, eu dou aquele detectar magia pra ver se eu vejo a alma do cara perdida aqui. Porque eu já tenho contato com essas coisas. Ok. Alguém tem um teatro aí? Um o quê? Água. Geralmente água funciona dentro? Pra pegar as espanhadas. O detectar não, magia tem que fazer teste? Eu não lembro. Aí mandou. Misticismo, CD. Kirei, você se concentra aí, né? Você já passou aqui por essa dungeon uma vez, mas foi na entrada ali, quando você fez um ritual pra ajudar a galera a abrir o selo, né? Quando você se concentra, você percebe que a alma do Arati, ela tá entrando no corpo aqui. Eu ajudo com aquele ritual que eu já fiz com... Eu pego assim, puxo a alma dele e jogo no corpo dele, igual que eu fiz com o Nicholas. Só é suficiente com o que você tirou aí. Pega a alma dele, buf! Você pega ela quase no momento que ela tá entrando no corpo ali, pelo feixe de luz das caveiras, antes delas se quebrarem, né, graças aos ataques. E você dá um tapão do Neji no peito do Arati, no qual ele acorda no susto aí, no meio de vocês. O que que ele tem aqui? Oi? O que é esse negócio aqui? É um... tipo um corpo. O que foi que aconteceu? O que foi é absorvido, eu acho. Oi? Você só desmaiou. A alma dele tava sendo absorvida por aquele... E no momento que as caveiras são quebradas e vocês conseguem impedir esse negócio de acontecer, quatro estátuas no canto da sala começam a se mexer. É. Eu pedi pra mas o combate aí tá vindo. Ô Zang, isso daqui é uma faca? É tipo uma faca de embalsamento. E o corpo dele tá vindo pra esse bicho aqui? Sim. Esse cadáver tá coroa. E esse cadáver tem alguma coisa diferente nele? Aparentemente não. Com as roupas que ele tá vestindo não diz muito. Não é o portador da coroa. Bom, eu tenho essa iniciativa aqui da sessão passada. Podemos seguir com isso aqui ou vocês querem outra? Precisa fazer a iniciativa? Ah, é, só manda a sua que eu não tenho a sua. Pode ser sim pra mim. Ah, então rola de novo aí. Vai lá, eu anoto aqui. Então. Outra sessão, outra iniciativa mais justa. Cara, minha iniciativa sempre fica variando entre 11 e 15, 16. É que você não confia o suficiente. É verdade. Vai ser o 20 a minha. Calisto 22. Arate 24. Drone 29. 15. Eu tô na mesa do Helm. 15. Vamos arrumar uma ordem aqui. Já bateu. A do Nalen eu vou. Vou rolar dele. A gente mandou 80 vezes que a sessão ia ser 7 horas. O cara mandou no grupo aqui. Mas não era 8h30? Ai, tomar. Se chegar a 8h30, tá bom. Tá vendo? Era pra ter absorvido a alma do Nicholas. Tá bem. Tinha oportunidade. Deixa eu rolar do Nalen. É, eu tenho certeza que ele ia querer entrar primeiro. Ah, só pra eu fazer o cara acordar na caveirinha, isso é legal. Foi igual o meu. Do nada ele volta. Depois. Então um zumbi. Do nada tá podre. E monstrinhos. Eu estava curioso mesmo, caralho. Curioso em perder um colega. Ok. Eu já tinha deixado o PV desse bicho aqui já. Beleza, então primeiro aqui na ordem é o Trone, que tirou crítico, então pode agir duas vezes aí nesse primeiro turno. Here we go. Matheus pra tanto. Inclusive, só pra variar um pouquinho, né, já que eu tenho modelo, deixa eu pegar um... Essa do jogo estava terminando o jogo, tá? Você tem um chave de... Vou rolar uma perícia na padrão de guerra pra dar mais... tentar dar mais 5 iniciativas pro Harry. Iniciativa guerra. Vou
que você fez aí? Que eu tava tocando a miniatura aqui, desculpa. O Reoni ganhou mais 5 de iniciativa e age antes dos mortos. Tá. Ele tá na frente do Kirei, que tá com 16 agora. Mais 5, guerra. Esse foi seu primeiro turno, né? Foi minha primeira ação padrão. Tá. Aí tem a de movimento. Eu venho com a de movimento até aqui. Perfeito. Segundo turno. Vou atrasar a ação pra depois do... Pra antes do... Kirei. Pra depois do Kirei. Tá. Arat, você. Esse cachorro. Ai, tô puto já com essas estátuas. Vem até essa daqui e enfio a porrada nela. Vamos ver, cuidado de o cara que invade quer ficar puto, é foda. Eu acertei, então vou dar golpe poderoso. Mais um D10. Ui, escrevi errado. É poderoso daquele que dá mais 5 no dano? É mais um dado de dano. Tem outro golpe poderoso estranho. 22. Vixe, não conheci outro não, mas ok. Beleza, você dá esse um... Esse aqui é skill de Bárbara. Ah, tá. Achei que era o ataque poderoso, o talento no poder geral. Bom, você chega correndo puto então, com essas estátuas, como você mesmo disse. Já com a sua espada enorme, de parecendo um dente de dragão aí. Cortando aí no seu crítico uns braços. Agora o bicho só pode fazer aí um dado de dano dele, no caso. Bom, bom. Calisto. E aqui eu tô... Um totalzinho pra fora. Sabendo que eu gasto pesado, aí é ruim. Tá, eu vou ativar aqui, Bênção da Justiça. Eu gasto uma ação de movimento 2 PMs pra recobrir a minha energia em energia, o meu escudo ou símbolo sagrado. Infligir os ovos, o pessoal que estiver perto de mim vai ganhar mais 3 de CA. Fora o outro que tá ali ativo que ganha mais 3 de resistência a testes de efeito. Okay. E com o resto da minha ação padrão, eu ando 3 quadrados. Coloca eu ali perto do... Consigo chegar perto do Carturi? Com 3, consegue. Tá, ah, então deixa ali perto do Carturi. Ah, aqui. Aqui? É. Ok. Se for 3 quadrados, é aí. Beleza, então agora é o Kazoo. Ah, deixa eu ver. Ele foi nesse aqui, né? Sim, foi lá e arrancou um braço do bicho. Esse aqui é um arqueiro, né? Sim. Ele então. Vou dar uma investida nele. Dá um golpe. Eles são tipo. Vou dar outro golpe sagrado também. São tipo pedra. Ah, pedra. Pedregulho. Será que é Ragnarok? Isso, pô, o cara mandou 80 coisas, calma. Vai com os elementais aí. Tá, deixa eu ver. Veja aí. Por que você mandou lâmina ágil 80 vezes aqui? Ah, eu tava testando o dano. Não, não fui eu que mandei isso aí, não. Foi sim, velho. Poxa, eu juro pra você, eu não cliquei em nada. Tá no celular ou no PC? No PC. Tem chance que de quando você segura... As marcas ativam sozinho, né? É bizarro. Mas acontece bastante. Vou usar o ataque normal dele, tá? Com dano sagrado. Tá. 17. Beleza, você dá um corte aí na parte da frente do bicho. Ele é bem resistente, apesar de sua arma ser de material especial, né? Ele ainda... Você vê que não é fácil de cortar. Mas graças a sua espada ser... bem feita, né? Bem afiada. Você não oferece, ela não, o bicho em si não oferece muita resistência ao seu corte. Chegou o menino Nicolas. Chegou? Chegou. Já tá mutado. Chegou. Cara, eu achei que era o porra. Você falou 80 vezes no grupo, 7 horas. Vamos. Eu não confirmei nenhuma das vezes, porque eu não li. Você falou, não, eu chego antes das 7, falou. Tá aqui, salve. Não, mas eu não li isso, tá ligado? Pra mim entendeu? O horário normal de sempre, porra. Tá, e agora é você, inclusive. Sou eu? É. Cara, estamos no meio de um combate. Ah tá, eu vou tankar.
Tem muita coisa pra tankar, é só você escolher o quê? Tem muita coisa. Caralho, tá abrindo o pôr do jogo. Ele tá abrindo tabletop ainda. Basicamente, você tá numa sala retangular, tem uma estátua em cada canto. Ah, tá, tô vendo aqui. Eu tô lutando com uma, o... O Alex tá com a outra e as outras duas tem ninguém. O Alex tá com outra, é. Vai pra uma delas. Quem que parece... Ah, tá. Todas parecem iguais. É tudo igual? Essas três são guerreiras, essa daqui é um arqueiro. Tem alguma que tá fodida? Essa aqui que ele arrancou um braço. Ah, quero, tá aqui, quero ir nela então, ajudar ali. Opa. Vai fazer atletismo pra ir lá? O, como que o... Quatro, o que que o Merkin é? Oito. Ele é... Sou um nobre. Nobre. É um lagarto. Tá. Atletismo pra chegar lá. Eu vou lá, ali. Fazer, né? Vou. Atletismo e tentar lá. Peraí. Eu rolei pra você, viu? Rolou? Quanto? 16. 16. Valeu. E vou... Beleza, tá isso. Atletismo são completa. Isso. Então agora... Kartorak, que tá com o bônus da guerra, então passou na frente aí de algumas pessoas. Perfeito. Já que tá com o arco aqui e a gente tá... Puxa lá a vida. Aqui me azedou, hein? O cara nem fez nada, já azedou o quê, velho? Né? Eu queria dar investido nesse cara daqui. É, teria que atropelar a mesa aí, é um pouco difícil. E pra cá também não consigo dar investida porque os caras estão na frente. Você pode andar não, mas aliado, e fazer investida, pode... não? Aliás, você pode passar na frente. Na investida? O importante é você ter linha reta ao teu inimigo. E você pode andar antes, não? Ou é o movimento não, todo? Já é tudo ação junto. Completa. É. Eu quero dar uma investida aqui, então, Zé. Ok. Pode sai fazer. Da frente! 26, 26. Muito bom. Ok, cara, você dá um cutuco com a sua alabarda ali de adamante, perfura ali uma boa parte da estátua também, que já tá bem quebrada. Depois dos dois golpes que ela recebeu. Boa. Kirei, você. Que tá indo do lado de fora da sala aí. Acho que ainda não tem alcance nenhum estátua. Ainda não. Ainda não. Mesmo com... Eu vou ter que usar... Um pé pra andar mais 3 metros. Se quiser ver, tem. Eu não tenho tranquilo. Valeu. Eu vou entrar na sala. Com movimento. Aprimorado já. Isso você anda 9 aprimorado? É, 9 aprimorado. Então, 1,5, 3, pra qual que você quer ir? Pra direita já, que tem um monte de gente na esquerda já. 4,5, 6, 9 aqui. E a preparação pra você chegar perto do box. Tá. 9 metros é a ação aumentada dele? Não é a normal não? É, 9 metros não é padrão? Então é 12 aumentado, né? Né? É 12 que eu lembro que o meu era então, 12. Então até aqui, ó. Aí agora... Os monstrinhos, minha vez. Bom, aqui eu vou bater isso aqui. Eu daqui. Depois eu criei. Ah, essa é de verdade, vai lá. Qual é o botão da régua? Segura tab. Ah, tá. Eu vou... Vim não me mexendo nessa daqui. Ok. Aqui nesse canto não vai dar, mas você pode ficar aqui. Eu posso vir com o martelo do lado e pum. Oh, quem que é o Yasuo aí? Kazuha Hatari? Ah, tá. É verdade. Beleza, você chega ali e dá uma martelada na lateral da estátua ali, quebrando mais um pedacinho dela. Não foi muito forte, né, como o dano não foi alto ali. Mas sua pancada arrancou ainda uma lasca aí do corpanzil da estátua. E agora, senhor? Bom, esse daqui vai bater no que arrancou o braço dele, naturalmente. O dano dele vai estar pela metade aí. Vou rolar aqui. Então seria 4 de dano. Você acertou, mas duvido. Não acertou. Esse daqui ele vai tentar chegar perto de você, querendo. Está com ação preparada. Pode bater. Kirei. Está morto. Ah, mas ele não tem o que fazer não. Vai apanhar só, ataca aí. 20. Ah, ele tava com a ação preparada, verdade. Você tenta bater ali no momento que a estátua se aproxima, Kirei, mas a estátua é mais rápida que você, ela gira o corpo dela com as duas cimitarras
tentando te cortar aí, também com 20. 20 não acerta, né? 20 acerta em cima, pode dar o dano. Então, 6 de dano aí. Ok. Esse daqui, ele vem até você, Trone. Tá querendo bater, Cartona, aqui? Não, Zang, não vou bater. Então, ele vai bater no Trone aqui. Sem tá com mais 2 que tá flanqueando. 26. Não passa. Ok. Esse daqui, ele vai tentar ainda puxar uma flecha e acertar... Quem que deu mais dano aqui? Deixa eu ver. Acho que foi... Cartorek. Cartorek, esse bichinho aqui vai tentar atirar uma flecha em você. Eu vou dar um ataque de oportunidade nele. Se vocês três podem bater, ele tá tentando puxar uma flecha na frente de vocês. Vou dar-lhe uma... Nó tomou agora. Leiga. Ok, vocês vão lá e maceta o bicho de três lados diferentes, indo pelos flancos na frente. Fatiado. Enquanto o bicho tenta puxar a flecha humildemente, no momento que ele consegue puxar a flecha ali, é quase que ele fosse programado pra isso, a máquina começa a falhar, sabe? No momento que ele consegue puxar a flecha, a estátua começa a cair, e a flecha cai sem força, tipo, quando ele solta no chão. E é isso que cai morto. E falta bater alguém, acho que não. Então agora é... volta pro Tricone. Vou virar e dar um ataque nesse daqui. Manda. Ô, Altstag, para de bugar. Legal a disparidade de tamanho do Xabit, porra, não. O anãozinho e o bicho, tá ligado? A escala tá precisa, eu diria. Ih, a escala tá precisa. Eita, porra. Eu não vou fazer nada não, Zen, que eu tô sem mana, não vou usar pra isso não. É, o cara te abandonou, você viu, né, Tricone? Fazer outro teste? Eu tenho distância pra isso? Não sei, qual que é a distância, é curto? Tem distância? É, deixa eu ver. É, se for 9, você não tem. É, habilidade. 9, você tem. Pera aí. Você tem a voz poderosa? Tenho. Então tem. É, Zang, tem agora 3 pessoas fazendo. É mole, fazendo... né, velho? Não, é, o próximo vilão da campanha vai ser surdo, velho. Fala. Vai ter silêncio. É surdo, silêncio. É, alcance médio eu tenho. Vai lá, vou gastar 2 PM aqui. Confiança, né? Isso. É alcance curto, vai pra médio. Então rola de novo aí, Tony. Esquece tirar, mano, aí. Ok. Caralho, dois lagartão gritando, joga de novo, burro! Tá. Beleza, primeira vez você vai bater o cara. O cartão não, eu já tô acostumado. O Arachi, lá do outro lado, preocupado com o outro canto do combate, ainda com a experiência que ele tem. Ele olha pra você assim, muito você vê que ele ia bater errado, você grita ali na orelha do Trone e ele muda ali a postura dele no último momento pra acertar o Xabit dando 14 de dano. E agora. É você, Arad. Arad. Morreu também. Calma, não, tô aqui. Tá. Eu vou seguir atacando esse bichinho. Macetar ele aí. João, eu vou jogar o golpe poderoso junto, mas o PM, mas a skill só é ativada se o golpe acertar. Então só gasta mana se acertar o golpe. Tá bom. É, flanqueando 20. Não acertou. Então não precisa gastar mana. O bicho consegue ali aparar seu golpe com as duas cimitarras que ele tem e jogar a sua grande espada pra trás. Uma cimitarra, mas ok. É, uma cimitarra, isso. É mais humilhante ainda, então. Agora é Calisto. Vai, Calisto. Tá mutado. O Zenkpit falou que ele era mais resistência, funcionou, não. Mais um está morto. Pera aí, pô. Como é que tá morto? O Discord tá quicando ele sozinho, mano. Tomou magia de silêncio na vida real. Poderosíssimo. E o Zen tem silêncio aqui em Tormenta, eu fiquei puto. Não tem? Não tem. Nada. Ué? Que não tenha que eu não posso criar. Justo. Ô, Zen. Oi. Eu agora, né? Sim. Agora vai.
Me tira uma dúvida. Investida, se eu só ando a metade do meu deslocamento por causa da armadura, uma investida conseguiria chegar ali do lado do Cartura pra poder bater naquele bicho ou não? Sim, porque a gente tá fazendo investida como triplo aqui, né? Triplo. Ah, então... Considera que eu vou bater, ficar ali do lado do Cartura e ficar batendo o que tá do lado dele, tá? Tá. Vou rolar aqui o ataque. Ok, 19. That's all the damage. Calisto vem correndo com seu grande machado ali, acerta o bicho com um ataque horizontal, fazendo voar lascas de pedra para o outro lado oposto, para não voar pedra na cara de vocês aí. Kazu, você. Tipo... Esse aqui tá morto. Não, tô ligado, tô pensando. Se eu bato nele, aqui já tem freio, eu vou ali no... aonde tá o Kirei. Eu consigo dar uma investida ali? Ou é muito longe? Cara, eu deixo, mas você vai ter que fazer um teste pra pular por cima da mesa. Pra fazer o quê, perdão? Pra pular por cima da mesa. Tem uma mesa no meio do caminho. Ah, tá. Então, beleza. Atletismo? Ou acrobacia, porque se ficar mais vontade aí. O atletismo você pula por cima, o acrobacia você faz um rolamento, basicamente. Vai lá, Yasuo. É agora, filhão. Calma aí. Sorry. Tome, agora que caiu um e o cara cai de cara. Com o atletismo, ele pula por cima. Vou dar um golpezinho no Cursor Jay. Calma aí. Tome. Soreguido! Vamos parar com essas referências de Loi que eu vou começar a dar banho. Leandro, sinto muito dizer, mas tem um Maokai e um Yasuo já na sua mesa, então... Esse aqui não é o Yasuo não, esse aqui é o Maokai de Samurai. Assim, claramente, eu não penso. Eu penso que eu sou... Esqueci o nome. Maokai, Yasuo, Renekton, Leona... Acho outra pessoa pra mestrear, eu não quero. Leona... Mostra uma estreia aí, vai, Alex. Mostra uma estreia, tá ligado? Bom, depois de pular por cima da mesa com maestria, Kazu desce já depois do pulo, cortando de cima pra baixo ali durante o pulo. Um corte vertical na estátua, machucando ela em 19 de dano. E agora é o Nale. Cara, Jovoi. Tô nesse cara aqui já, né? Só confirmando, meus amigos aí não estão tão fodidos não, né? Não. Eu até agora. Vou, minha ação de movimento vai ser minha armadura de Carnos. Um PMzinho aqui. Pô, a gente recuperou vida, recuperou mana, alguma coisa, Leandro? O que você recuperou, eu já enchi sua vida aí. Caralho, eu tô com 60 de vida. Tá certo isso? Tá certo. Porra! Tá certo. Caralho, gente, que eu não sei se foi. Não sei se. Quatro estátuas, um príncipe. Porra, é que eu caí em fúria. Boa, entrou, usaram fora, porra, mano. Olha. Quebraram meu barco. Você vai bater nela? A senha da sala é Zang, tá? Eu tenho martelo ainda? Não. Não que você tentou arremessar no bicho e ele caiu na lava. É, eu lembrei agora. Muito bom. 100% worth, tá bom? 100% worth. Capaz. Ok, a tridentada de leves na estátua ali, um cutuco, fazendo três buracos na estátua, dando 6 de dano. E agora é o Cartorax. Eu só bato com o bordão neles ainda. Bom, que bom de rock. Então, agora a mesa tá cheia aqui no tabletop, hein? Não cabe mais ninguém. Cabe mais ninguém. Cabe, tem um lugar de observador. Mas não consegue mexer nada. Ah, mas consegue observar. Se eu não me engano, se você colocar permissão, ele consegue. Ok, Cartura que dá uma bordoada ali. Não é muito efetivo, né? Não perfura tanto quanto os ataques aí da ponta da alabarda, né? Mas ainda assim, arranca uma lasca ali. Um pequeno ataque esmagador. Boa. Kirei. Um ataque com a katana sendo efetivo. Cortando mesmo, sendo mágico. Oi?
o ataque com a katana sendo efetivo? Sim. Tipo, tá cortando. Com a arma que você tá usando atualmente, sim. Bater de novo. É só bater, como alguns dizem. Okay. Beleza, mais um corte do Kirei ali com a sua espada lunar, machucando mais um pouco o Shabit, que também tá bem machucado isso daí. E agora Soijo. Bom, aqui. E agora... Quem bateu mais doido nesse turno acho que foi Kalisto aqui desse lado. Então, Kalisto. Ataque de cimitarra em você. 20 não vai acertar. Aqui o Arati errou, vou bater no Nalin. E aqui. Errei também. Aqui, deixa eu ver. Essa música não, calma. Primeiro troca a música. Que eu vou bater no cara que fez o parkour. Parkour, parkour. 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 Aí peguei, hein. Caralho, e mano. De brinde, calma aí, como o texto diz, você mordido. Toma uma nhaca. 25 te acerta? Com certeza. Cara, então ele vem com a cimitarra, te dá um corte meio que na parte do estômago ali, a outra pegando uma parte do peito. Depois que ele vê que a sua guarda tá aberta, ele abre o bico dele, morde você tipo entre o pescoço e o ombro assim, e arremessa você em cima da mesa aqui, quebrando ela. Alô. Da porra! Ô Zang, vou fazer um advogado do diabo aqui, quando ele sai da área, ele leva ataque de oportunidade? Não, não preciso. Se fosse eu daria. É o meu combo, né? Meu combo é esse. Cara, o seu combo é matar PT, tá ligado? Vai, Trigoninho. Ah, enquanto vocês estão brigando aí, vocês escutaram pelo menos mais umas 3 flechas saindo, tá? Ih, rapaz. Vou dar uma martelada nesse daqui. Ok. Tentando com o Manu. Ih, rapaz, esse martelo tá quebrado hoje, hein? Tá quebrado. Joga fora. Pensando, pessoal, passada. Que volta foi lá e joga na lava, igual o outro fez. Eu não vou fazer nada de novo, cara, porque eu tô. Arati, posso? Aí a mana tá meio. escassa já. Eu posso? Alguém mais tem uma carta na manga que não vai deixar eu narrar a falha crítica? Faz aí a tua. Joga. Se divirta. Trone, quando você vai bater o bichinho aí com o seu martelo, ele consegue aparar o seu golpe com a cimitarra, jogando o seu martelo pra longe e vendo uma oportunidade na sua guarda aberta, ele aproveita pra tentar te morder. Porra, desgraça. 27 acerta? Não acerta. Oh, yeah. Porra, que isso? Okay. Tá cara essa, não. Que é, porra já. Então, milagrosamente, você consegue esquivar aí da mordida enquanto sua guarda estava aberta. E agora volta pra você. Pesada com um bônus de inteligência. Você está sem isso. Arma, Trone. Ah. Famoso mais 5 de inteligência salvando. Aí que tá, Zang. Ele é a arma e dá uma cabeçada. Ué, a cabeça dele é uma bigorna, né? Funciona, na minha mente funciona. Você, Trone. Mateus. Ah, eu? Não tem muito recado. Vou dar um soco. Ok, cara, confuso. Aí ela soca aí. Força? Tirão. É, ataque normal de luta. Ataque normal de luta, você usa inteligência, pô. Ai, depois então eu tenho que mudar que minha força tá usando força. Rola né? Um D4 mais só força aí. Zang tá sendo bonzinho, porque um D&D é força, mas é pura, tá? Força pura. No D&D ele levaria ataque de oportunidade. Também. Mais força? É, força, um D4 mais só força. Cara, quando você soca, você vê tipo todo puto que o bicho desarmou, você vê... PIM! Sabe aquela cena do Batman socando o Superman que nem mexe o queixo? Uhum. Mas só a mão você sentiu doer, velho. Não aconteceu nada, mano. Porra, você soltou o soco com apoio de uma mulher de pedra, tá? E a Golia. A Golia não.
Cebolinha falando. Agora vai, Arati. Vamos lá, Cebolinha. Agora. Agora é Deus. Bora lá de novo. 21 de dano, ok. Dano. Porradão na cabeça, vai. Na cabeça. Ok, você bate baixo pra cima ali com a sua espadona, acertando o queixo da estátua, arrancando a parte de baixo do bico dela ali, mas não impede ela de morder, só arrancou um pedaço. E ela tá bem quebrada. Calista. Vamos, Nalan, é com você agora. Cara. Calma, não, não é você ainda, é Calista, calma. Ah, tá. Calma. Tenta só gritar aí, pô. Segue a folhinha. Eu ataco o que tá aqui na frente. Vivo ainda. Manda. Uma dúvida, eu uso o int na luta? Eu acho usa. Que é... Acho que você usa. Tem os ataques. Usa. Depende, se você tem talento que permite isso, você usa. Porque existe talento que faz isso, mas... Calista, depois de ver o seu amigo sendo desarmado, você acaba ficando um pouco preocupado com ele, talvez tenha atrapalhado seu golpe, que não conecta e o bicho consegue bloquear com a cimitarra dele. Ok. Kazuo, você. Que tá aí na mesa, quebrada. Em cima de um cadáver, oh, que nojo. Vendo estrelas. Caralho, velho. Eu levantei pelo menos ou ainda tô deitado olhando pro cadáver? Você caiu de bunda na mesa quebrada, cara. Basicamente. Tá, deixa eu ver o que eu vou fazer. Eu tacava a espada, dá foda-se, na raiva. É da sala, ela não sai, tem parede pra isso. Exatamente. Mano, eu vou gastar... 4 PMs. Não, 4 não, 2, perdão. Deixa eu ver se é isso mesmo. Pera aí. PM. Ô, Leandro, lê aquela skill minha, arma ancestral, por favor. Ali tá falando: você pode gastar 1 PM para adicionar um D4 no dano do mesmo tipo da arma. A cada 5 níveis de samurai, você pode gastar mais 1 PM para adicionar um D6. Aí eu adiciono um D4 mais um D6, certo? Ou não? Aí eu gasto 2 PMs. É na segunda... Isso aí. Tá. Então eu fiz certo o cálculo. E aí eu com dano elemental também, né? É da bainha. Se você tiver com ela embanhada e bater, tem isso. Isso. E aí jutsu? É. E aí jutsu. Então eu vou rodar. Eu vou dar uma... Consigo dar outra investida nele aí? E usar isso? Cara, você vai primeiro gastar uma ação pra levantar, então... Ah, então não, vai dar certo. Só no próximo, investida. Só no próximo. Tá, beleza, então. Você sempre pode, se você tiver culhões, fazer um teste de acrobacia pra levantar com ação livre. E aí, pode ser? Vai lá. Então vamos lá, pode arriscar nessa porra. Tô nem aí, se tu cair, tu perde o turno. Não, tudo bem. Falha. Eu só não sei CD desse teste aí. 20 ou 30, não me engano. É acrobacia, né? Tem que tirar quanto? É, tá no manual, Zang, mas deixa eu olhar aqui rapidinho, mas... Eu acho que é 20, ou é 20 ou é 25? 20. Então vai lá, acrobacia. Ai, caralho, é 20? Ah, agora eu tô com medo. Cadê a confiança que tava 5 segundos atrás? Se foda, filho, agora, vai, ó, vai 22, quer ver? Vai tirar um. Mentira, velho. Bom, vai. É, caso você tenta dar um pulo anime style com cambalhota pra ficar em pé, já pegar impulso aí correndo. Mas no momento que você pula pra pegar impulso, você pisa em outra parte da mesa que não tinha quebrado e você quebra e cai de novo. Tá, boa. Tá bom, tá beleza, tá bom. Vai pegar água. Ventilador. Uma perereca pulando de corda. É tipo o cara que deu cambalhota na mesa amarrado lá um tempo atrás da sessão aí. Eu me lembrei do GIF Monkey Flip. Pra resumir, eu tô se matando sozinho ali. Alguém lembra dessa aí? Dessa aqui é uma puxa antiga, viu? Qual? Eu lembro. O cara que vocês amarraram na mesa, jogaram no mar e o cara virar ainda? Eu lembro. Nalan, é você. Eu bato. Eu bato. Bárbaro. Eu bato. É, o Bárbaro, calma. Eu bato. Eu bato. Eu bato em fúria! Não, pô, você corrompeu o meu bárbaro pacifista, tá? Ele é de boa, não tem problema. Ele não usa fúria, ok? Tá certo. Ok. Uma vez que o seu último cutuco calmo do bárbaro pacifista, você cutuca a estátua no ponto que ela, tipo, cai. Ai! E morre. Ok.
Ai. E aí, com a ação de movimento, eu vou dar um passinho pro lado aqui pra engajar com esse outro. Tá, Cartura, que você? Eu só bato com o bordão. Zen, o problema é não ter mana. Acho que descobri qual que é o ponto fraco do meu personagem. O livro do mestre diz que você tem que ganhar do jogador no cansaço. Então tá funcionando. Tá tudo certo. É, só bato. Ok, com o seu mais uma tacapizada do bordão aí, você acerta o bico dessa também ali, a ponto que a cabeça dela desloca um pouco do corpo e se descola do construto caindo morto. E agora é o Kirei. O bicho tá aqui na minha frente, acabei de ver massacrar um colega do lado. Eu vou continuar batendo. Eu vou bater aqui com... Hack especial, mais dois. Se tirasse um na acrobacia aí, Alex, ia fazer você cair de boca no cadáver. Vai dar beijinho, dá beijinho. Ela tá úmida? Panela velha faz comida boa. Ok. Beleza, com seu corte também ali, final, você quase divide o construto em duas partes ali. Porque só o peso dele caindo morto faz a parte de cima dele descolar e cair no chão. Boa. Ah, acho que ele não é morte assim. Aqui não foi exagero, eu acho. E você escuta no momento que o combate acaba, mais uma flecha. Gente, tô preocupado. Vou pegar meu martelo e... Tá, e se a gente... Se a gente destruir esse arqueiro aí, deu ruim então, né? Ele tá protegendo a entrada. Eu deixo ele continuar o trabalho dele. Enquanto ele não mirar pra gente, tá tudo bem. Tá, e o que mais tem nessa sala, Zang? Nessa sala... Zang, oi. Uma dúvida. Tem como identificar? Eu sei que é muito difícil, mas teria como identificar? Assim, ele tá atirando essas flechas, mas tem como identificar se ele tá atirando pra atacar uma criatura que tá vindo pelo outro lado, ou se ele estaria atacando essa parede pra tentar ver se pega a gente? Então, não tá atacando essa parede, porque quando ele joga a flecha, do jeito passa que direto, esse, né, lugar é construído, você consegue ver ela passando por cima. Passa direto. Então, ela tá passando direto, tipo... não tá tentando acertar a parede onde vocês estão. Ah, tá. E também o próprio Kazu, quando ele chegou, ele falou pra vocês aí, né, que ela tava atacando alguém que tava tentando entrar lá. Então... E aí não tem mais nada nessa sala. É, então, eu vou voltar aqui. É, nessa sala, é que eu não vou revelar mais, porque senão vai acabar revelando outro cômodo. Mas basicamente daqui até aqui. Você consegue ver minha linha, né? Mais não. Ou menos. A tá, parede onde de tá... trás tá escura. É, vocês estão numa sala retangular, nessa linha vermelha que o Matheus desenhou aí. E basicamente vocês conseguem ver só essas estátuas de campo, né, que vocês lutaram agora. E esse... eu não sei como é que é o nome exato disso, mas é o lugar que você amarra o prisioneiro com os braços pra cima. Ajoelhado. Ok. E aqui nesse cara não tem nada de o especial? O esqueleto não tem nada, né? Só um não, corpo... ele tá só com uma veste de seda, aparentemente, e o cadáver nu e cru. Ah, eu posso confirmar, ele não tem nada. Eu despedaço o cadáver inteiro com a espada. Que começa isso? A tacar o cadáver. Você começa a cortar ele tipo sushi, do nada? É. Ok, e vocês viram o Arate cortando, bicho, nada. Não é um bocado de esqueleto de coisa que deixa esse negócio inteiro? Meu, hein, que se foda. Corta aí, vai, corta aí. Bom, no poder que vocês estão tem mais uma porta pra cá. Tá. Fechado. É, vamos pra lá. Como é que vocês estão aí, pessoal? Mexe vocês aí. Vou seguir. Eu também. Vou seguir. Me morra. Quem que está na frente? Cara, a maioria das vezes era o Nali na frente, mas agora parece que o Arashi tá indo junto. Eu sou sempre atrás da linha de frente. Esse corredor cabe dois aí, um do lado do outro. Então, eu vou sempre atrás do pessoal por causa do meu alcance, né? Então eu tô, teoricamente, atrás do... Então os dois estão na frente, o Nali e o Arashi, faz pra mim uma percepção aí. Tô à frente porque eu tô meio ansioso, nervoso. Eu sempre fico ali de trás. Perceptivo. Tá. Nessa porta, vocês conseguem escutar barulhos como se tivesse aqueles esqueletinhos soldados andando pra lá e pra cá, que vocês já enfrentaram. Tá, eu vou fazer então tipo assim um. É. Cadê? É, esses daqui, ó. Tá. Eu vou fazer um gesto então. Guard ou Skeleton War? Ah, Leandro, era pra estar aparecendo isso daqui mesmo? Sim. Ah, tá. Vocês conseguiram ver isso assim que vocês entraram, a cabecinha dele. Ok, eu abro a porta.
Ok. Quando você abre a porta, você automaticamente vê uma espécie de falange de guardas da tumba, todos com a lança apontada pra vocês. Peraí que eu vou revelar isso. Eu fecho a porta. Fecha a porta, acho que vai embora, né? E aqui, aparentemente, onde vocês entraram é como se fosse um... Deixa eu pegar o controle pra revelar aqui. É como se fosse um aposento da guarda. Vocês veem camas... Peraí, muito cuidado aqui. Nossa, me derrubou um já, já era. Ah, depois eu levanto, tá de boa. Vocês veem camas, vocês veem... Como se fosse um lugar pra eles se alimentarem aqui, com comida estragada. Um prato ali com, aparentemente, água pra eles lavarem o rosto. Mas água totalmente suja, empoeirada. Ô Leandro, eles são tipo múmias ou eles são tipo umas máquinas mesmo? Tipo... São tipo múmias. Ah, tá. Porque são múmias tipo máquina múmias. É o que você enfrentou agora. Só que não é nem isso, é que são realmente um construto com uma alma dentro deles. Entendi. É uma estátua aqui? É, aqui é uma parede aqui. Pra baixo aqui onde eu revelei um cantinho ali. Pra cima. Aqui faz é uma... fechado? É, tudo fechado aí. É que se eu revelar ali vai passar... É, vambora. Não, fechar a porta e tchau. Se não tem a passagem aí, bora embora. É possível fazer isso, Zé? Vocês podem, mas assim, provavelmente a gente vai atrás de vocês. A gente fecha. Fecha a porta e vai voltando. Eu, hein? Deixa eu ver se eu entendi. Não tem, eles não visualizaram nenhuma saída? Não tem saída na sala. Mas... A gente vai errado pra variar. Eu olho pra trás e Kirei, consegue detectar se teria alguma... Passagem secreta? Dá um tempinho aqui. Outro teste de busca pra ver se tem magia de ilusão. Deixa eu ver isso aqui. Irei descobrir agora, tá vendo? É que tem outro caminho aqui, ó. Que a gente não foi. Cabecealo 19. Aparentemente não tem magia de ilusão nessa direção aí, não, querido. Então só. Escolhemos o caminho e... errado. Fecha a porta e tenta... Ô, Zang, ela abre pra dentro ou ela abre pra fora a porta? Ela abre pro lado do cômodo. Ok, barra essa porra. Ah, então é, tenta falar, barrar ela fora, fora, filho. Vocês vão barrar ela com o quê? Tem os... Como é que chama, meu Deus? As estruturas aqui estão quebradas, a gente poderia meio que tipo fazer uma barreira provisória. Tipo, em regra, tipo, os esqueletos vão acabar pulando, passando por cima, mas eles vão ter uma certa dificuldade. Dá pra fazer isso? Vocês podem. Aqui nesse corredor não tem coluna quebrada, né? Mas vocês podem pegar as estátuas que vocês derrotaram aqui atrás, esse próprio negócio da parede, o resto da mesa. Então tá, pega a mesa e pega mas o resto. Não parece resto. Que vai dar tempo de fazer isso, né? É, vocês vão ter que voltar pra sala enquanto os bichos vão tentar ir pra cima de vocês. Sim. Assim, eu pensei, vocês têm ideia? Ele não tem que vir de dois em dois, só cabe dois aqui. É, chama a porta e vai voltando. Ah, então fecha a porta. Fecha a porta. Ok. Se você fecha a porta, depois vocês começam a escutar os bichos tentando abrir ela aqui de volta. Não foi aqui que eu estacionei o meu carro. E a gente vai tentando voltar. Quem pega a referência pegou. Eles estão voltando e os bichos estão indo atrás. Não, peraí, esse não. Joga como esse corredor. Ah, então é iniciativa, então é um combate isso aí. Vocês querem fechar a porta e sair correndo, pô? Então bora iniciativa. A gente vai atacando de longe eles, foda-se. Exatamente. Então vamos lá, Trone, esse é o primeiro. Vai que vai. Deixa eu lembrar uma coisa. Qual é o alcance da bomba mesmo? Curto, acho, que você arremessa. Então 9 metros. 9 quadrados. Não, aí não vai dar não. É 3, 6, 9 até aqui, ó. A não ser que você pule, dá acrobacia no ar e jogue. Talvez você fique errado. Vai, por favor. Ai, eu arrisquei. Vambora. Não arrisca, não perdi. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Você pode fazer isso aí que ele falou, mano. Explode eles, foda-se. Mata eles, porra! Tá com a bomba lá! Eu vou tirar meu escudo. Ó. Inclusive, você pegou seu martelo de volta lá? Peguei. Tornado? Falei. Assim que acabou, eu falei que eu peguei o martelo. Tá bom. Vou rodar um teste.
Ginger, eu quero. CD. Lá vem o Palpatine, fodeu. Qual que você vai usar? Hã? Qual que você vai usar de ginhoca? Bola de fogo. Ok. Yay. Aí sim. CD dela é 20. Passou. Eu vou jogar ela, já que é médio. Porra, sim. Bola de fogo, pô. Manda aí. Mas aí não vai... Eita, porra. Fireball. Ativa o efeito aí. Aperta o botãozinho, aperta o botãozinho. É o cara que lançou que tem que apertar, né? Eu vou roubar o momento dele. Okay. Eu vou gastar. Vou gastar 2 PM pra aumentar a CD pra resistir a ela. Qual que é a CD que tá atualmente? É 20, que é metade do nível mais modificador de inteligência, mas nesta 1 PM pra subir mais 2. Então 22. 4 testes aqui. 2, 3, 4. Muito bom, nenhum passou. Yay! Qual que eu já tirei a vida aqui? Bola de fogo é o que é. Beleza, bola de fogo ali explode bastante os carinhas ali. Machuca eles deveras, desestabilizando um pouco ali, mas graças às paredes eles não chegam a quebrar a formação deles. As paredes não caíram não? O teto não caiu não? Não. Em cima deles? Não. Ah. É, a bola de fogo é terremoto, caralho. Arat. Eu ia chamar um relâmpago se não tivesse todo mundo na minha frente. Eles estão naquela formação de falange lá, todos com a lança pra frente. A falange mais bombástica do mundo. Tá, eu vou usar palavras afiadas. Ah, não, velho. Ah, não. No primeiro da minha esquerda ali, esse, cadê? Esse aqui. Eu não aguento mais. Eu todos. Fica em área. Não, tem área não. Se isso for em área, você desistir. É, não, peraí, eu tenho que fazer um teste de intimidação antes. Na verdade, não, não tenho não. Intimidação. Intimidação aí. Contra a vontade. E aí, contra a vontade, é. Na verdade é 22, é 20, 21. Perfeito, perfeito. 9 de dano. O que você vai falar pra ele? Pare de lutar, você já deveria estar descansando, seu guarda vagabundo. Cara, você fala isso pra ele, como ele não caiu, ele responde pra você. Quem perturbou o nosso descanso? Não fomos nós. Então vá voltar a descansar lá. Saiam da nossa tumba. Vocês sequer deveriam estar aqui. Vocês sabem onde é a saída. Ele tá voltando pra ela, você tá seguindo a gente, estranho. Escoltaremos vocês até a saída, então. Não, obrigado. Eu sei onde ela fica. Agora é a Calisto. Eu olho pro pessoal e quando vocês vão realmente tentar lutar com eles de distância? Vai voltando aí. Ataque e anda, ataque e anda. Faltou andar, no caso, né? Pera aí. Palavras afiadas, andei. Pronto. Tá, mas eu não ataco de longe. Tem uma água benta à distância não explosiva. Cadê? Água benta explosiva. Olha, eu tenho até um frasco de água benta, mas não chega até ali. Então só corre. Pô, dá pra assim... Por que vocês estão correndo mesmo? É. Porque a gente tá com pressa, senão a gente só vai lá e bate neles também, é uma opção. Eu achei isso tudo eles. Por que a linha de frente não fica na frente e a linha de trás fica atrás? Caralho, o cara achei que a gente tava correndo, né? Cara, achei que a gente tava correndo. Você quer lutar, então eu avanço, na verdade, bora. Muito bom, porque aí dá ataque sincronizado que nem os 300 na porra do... Ai, velho, muito bom. Mesmo, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É, eu chego. Isso aí é que eu tô falando, tá vendo? Vocês deviam ter vergonha, mano. Quando você chega perto, Calista, os bichinhos que estavam na formação de falange, eles te dão um cutuco. E como eles usam labarda, no caso, todos. Tá.
Então são 4 ataques. Um. De que foi essa dois, ideia mesmo? 3. 4. Todos com mais 2 aí. Mas acho que não acertou nenhum, né? Já foi todos? Já. É, não, não acertou. Beleza. Então, cara, vem vários cutucos, um de cada lado, um em cima, um embaixo. Enquanto você vai correndo pra cima do cara, você só vai esquivando de todos até que chega ali adjacente à guarda da tumba. E agora. Deixa eu só ver uma coisinha aqui. Isso aqui é a ação de movimento, que eu. Eu vou gastar só isso aqui, porque. Isso aqui foi reação deles, não é isso? Isso. É como se ele tivesse aquela piqueira que o cartão aqui. Ah, gastei um PM até o próximo turno, eu tô com mais 2 de CA. Tá. Vai. Kazoo. Agora sou eu. Agora de usar o Lâmina Ágil, hein? Será que eu posso, Leandro? O quê? Vou ter espaço pra usar a Lâmina Ágil? Eu não lembro o que faz, velho. Tem que botar aí. É, mas isso aí você tem que estar... É tipo, eu posso, por exemplo, eu posso tocar, então vai pra 18. Eu não posso, tipo, pegar os 4 ali e passar em. É, pelo que disse, você pode chegar perto com o seu dobro de deslocamento e bater em todos com o poder. É isso aí. E aí fala que exige concentração. É, marca... é aí que você colocou lá. Você vai andar até os bichinhos lá. Isso. Concentração, você vai ter que fazer pra mim um teste de. Cadê? Teste de vontade, manda aí. Vontade. Ele comprou um livro de samurai lá, Thanos. É um livro extra da... Exatamente, de Jedido. É o berro do dobrador, eu acho. Mas, assim... Samurai de qual sistema? Tormenta. É Tormenta 20. Não, é não tem samurai no T20, pô. Tem no Ilha de Jade. Mas Ilha de Jade não é T20? É. É, tá escrito no livro, pô. É T20. Não pode, cara. Não é, velho. Mas tá, deixa quieto, continua. Relaxa, cara. Não dá nada. Mas é, tu, né, o Thanatos. Teste de vontade. É compatível os dois sistemas. Eu não tô nem de onde que veio, só que era classe, só. Só que era classe. De dois. Tá, pode fazer o teste aí. Você tem que fazer, no caso... É um teste pra todos. Isso, é um teste pra todos? É, é o que tá falando ali. Se eu tirar um crítico, é um teste de ataque contra todos. Tá, e aí eu quero usar aquela minha habilidade ancestral lá. E aí eu vou gastar 2 PMs pra dar 1d4 mais 1d6 de dano. Tá bom. Aí vai ser um só, né? Ou precisa fazer só faz 4? Um ataque. Tá. Se for crítico... Então, no caso foi 19. 21 que você tá flanqueando. Só os de trás lá que não vai dar 21 porque estão longe de vocês. Ok, os dois da frente aqui, como é que você quer descrever se o ataque se acerta todos? Ele já pensou num jeito específico? Então, eu queria fazer acertar todos e parar atrás deles aqui. Entendeu? Porque dá alcance, é 18, né? Então dá alcance. Então eu queria passar entre. Pra você passar por todos, você teria que matar todos, né? Se eles estão impedindo seu caminho, não teria como fazer isso. Ah, mas eu tô falando mais como você imaginou esse ataque seu que você faz, tipo, quando você bate em todos, assim. Vim correndo assim e dou tipo uma posso dizer, na horizontal, sabe? Pra pegar nos dois, assim, uma... Tá. Bom, quando você bate nos dois da frente, esses aqui eles já estavam meio fracos pra dar bola de fogo, então esses aqui eles caem mortos, que seu ataque horizontal. Você aproveita, só gira o seu corpo, desferindo outro ali na horizontal, só que os de trás ali... Você acaba não conseguindo acertar. E agora... É o Nalen. Mutado aqui. É ruim passar ali, né? Tá meio ruim. Não, passa de boa. Não, tem o Leon só cabe 2 por no corredor, não é? Ah, pra ficar no alcance deles, acho que é. Apesar de que morreram 2 ali. Cadê o... Ah, tá aqui.
pode passar cara, pelo quadrado. Eu só vou engajar ali mesmo. E... Cadê? Atletismo. Só vou engajar ali mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ficar aqui atrás, assim. É o que eu não consigo passar, né, Leandro? Você consegue, se for aliado. Ah, então beleza. Vou passar e engajo aqui. Tá. Eu não tô fazendo reação porque os turnos já fizeram. É... Kartorak. Eu não tenho muito o que fazer aí não, Zang. Tá meio ruim ali. Vai passar? Eu uso minha movimentação inteira pra ficar aqui, ó. Beleza. Kirei. Eu alcanço a investida? Acredito que sim. 3, então, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22 meses. Você anda quanto? 9? 9. Então, é, então sim. Então é isso aí, sua invertida. Linha 9. Reta. 9. Qual dos dois? Vai ser essa macro aqui, seja o que Deus quiser. Quando quiser, Roll20. Qual dos dois obrigado, que você mano. Bateu? Que tá na minha linha reta mesmo. Tá. Bom, você chega ali então, dá um corte ali depois do corte que o Kazu tentou fazer. No momento que ele dá o corte dele que falhou, você já aproveita a abertura da guarda que os caras conseguem bloquear o ataque, vai no ponto cego ali e mata mais uma guarda da tumba. E agora é a única que sobrou. E ela, mais uma vez, enquanto ela bate vocês com... Deixa eu ver, com a lâmina da espada, que vai ser um dano de espada longa, como se fosse um bordão. Ela diz, saiam da tumba, vocês falaram que iam voltar para a saída. E bate no Nalen, que tá mais perto. Ok. E agora, Trone, você. Eu vou passar o turno. Ok. Arat. Vou passar o turno. Vai lá. Tá acabou bom. Já. Calisto. Eu ando pra cá, na verdade, pro lado do trono. Pronto. Calisto. Pronto, voltei, foi mal. Eu ia fazer a piada de repassar o turno também, mas deixa eu só bater nesse cara aqui na bandeira. Vai lá. Beleza. Você aproveita ali o bicho que tá praticamente cercado por todos os lados, acerta ele nas costas com seu machado, explodindo a caixa torácica ali na parte de trás ali e matando a última guarda da tumba. Muito bom, acabou. Então livre pra andar de novo. Bora voltando então. Vamos voltar. A ideia é ir voltando isso aqui. Quando vocês voltam nesse corredor aí, vocês veem que tem mais alguns cadáveres ali que apareceram na frente. Assim, Zang, a gente vai tentar aproveitar e ver o que tem nessa sala já que a gente matou eles. De valioso, aparentemente não tem nada, tá? Realmente a sala. Ela já meio que sucumbiu ao tempo, tanto na questão da madeira. É, na frente das camas, vocês até conseguem perceber que tem uns certos baús ali. Boa parte deles é a própria veste da guarda, que alguns deles eles já estão usando, né? Vocês veem que tinha até menos guarda do que cama aí. É, vocês também veem algumas armas deles, que eles já usam aí. Questão assim de consumível que poderia ter, que vocês até identificam alguma coisa que parece uma poção assim. Só que quando vocês abrem a tampa, vem um cheiro assim, meu, o bagulho tá estragado, sabe? Uhum. Tá. Tem nenhum caminho ali, não? Merda, não, ali não tem, a sala é fechada. Só perdemos o tempo, exatamente. É. Por isso que eu não tô falando. Faz parte. Vindo pra cá, Zang, tá cheio de bicho aqui? Cheio de cadáver, desses demônios aqui. Diferente do outro que vocês viram lá, que é um demônio bem pequenininho, né? Esse aqui parece um demônio mais soldado, assim. E aí, enfrentou? Tem mais uns aqui vindo pra essa direção aqui. Nenhum indo pra direção que vocês estavam, mas pro outro lado tem. Bom, vocês não foram pra esse caminho aqui. Vamos. Nós estamos atrasados já.
Eu passo correndo aqui. Eu passo correndo, por causa da estátua. Pera aí, deixa eu revelar aqui. Quando você passa correndo, você vê que as estátuas que estão na parede, que é aqueles bichinhos que vocês já enfrentaram, né? É um corredor praticamente simétrico com aquele outro que vocês estavam. E as estátuas, elas também estão quebradas, né? Como vocês fizeram do outro lado. Quebradas tanto com espada, com lança, com magia, com diversos danos diferentes. Nós estamos realmente atrasados. É. A gente vai andando aí. Vai passando. Pera aí, que tô trazendo os atrasados ali que estão hot-tab, provavelmente. Pera aí. Aqui na frente, vocês... Pera aí, deixa eu ver lá. Vocês veem uma passagem que leva pra direita e uma grande passagem que leva pra esquerda. Nessa passagem da esquerda... Aqui é só o final do mapa, tá? Então não tem mais nada pra frente. Nessa passagem da esquerda, vocês percebem que tem algum desses cadáveres de demônios, só que alguns deles parecem que estão se debatendo ainda, o que implica areia movediça. Eles estão se batendo? A areia vai até onde aí? Oi. Essa estrutura... O que, é que eu faço pra pingar? Tab? É. Ah, essas coisas aqui. São madeira, são pedra, são o quê? Isso aqui é uma coluna de tipo de arenito, isso aqui também. As estátuas, elas variam de material, mas boa parte das coisas é feita de arenito nesse lugar. Ah, teria como a gente arrancar e ir fazendo apoio pra gente poder passar? Você pode derrubar a coluna como se fosse fazer uma ponte horizontal. Essa aqui tá mais fácil, né? Mas essa aqui você teria que arrancar e mexer ela. Esses bichos estão vivos ainda. Sim, eles estão tipo quase afundando na areia. Tá, espera, eles afundam. Oi? O que tem aqui? Aqui é só uma passagem que vai pra baixo. Eu quero olhar ali. Quando você olha pra lá, você vê que só tem aparentemente uma pilha de destroços numa parede aqui. Ah, a gente pode usar esse negócio aqui, ó. Pode usar. Deve ter bastante coisa aqui. É, os destroços, exatamente. É só isso que tem aqui? Que você consegue ver, sim. Os destroços estão um pouco alto. Ah, não. Aqui é um serrilhado. É como se fosse a muralha... Vocês estão, tipo, num castelo, né? Eu falei pra vocês. Algum de vocês tem corda? Eu tenho corda. Deixa eu voltar a música. 9 metros de corda. Corda ajuda também. Deixa eu pensar. Ah, eu venho aqui e começo a jogar esses escrombos pra essa corda ali de 18 metros, que essa de 20 metros. Eu tenho uma corda de 10 metros aqui comigo. Pronto, a gente tem 28 metros de corda. Quando você eu ainda escuto o bicho atirando. O único que você escutou é que ele tava com o negócio engatilhado, mas ele não parece estar atirando mais aí não. Ou alguma coisa tá atrapalhando ele agora, ou ele realmente parou. Mas essa areia movediça só vai até aqui ou vai até... Ela vai até aqui, perto da estátua ali. Tá, e aí tem um bicho aqui também, né? Sim, esses aí estão praticamente afundados já. Então alguém tem atletismo bom ou é a acrobacia que usa, será? Vai fazer o quê? Um príncipe da Pérsia andar na parede? Não, pisar na cabeça do bicho e pular pra cá. Caralho. Eu pensei nisso também. Eu acho mais fácil. Mas não. Tem que usar criatividade, caralho. Eu pensei não é mais fácil nisso. Fazer o que eu falei, não? O que usar destroços. Eu acho mais fácil. Não, o cartão falou que tava empilhando destroços na areia. É, eu tava pegando daqui e puxando pra cá pra saber se a gente consegue pegar umas peças maiores ainda. Se a gente correr muito, a gente pode pegar os colchões lá do quarto deles e tacar aí. Pô, mas aí só vai demorar um tempinho, mas é o mais seguro. Verdade. Bom, acho que não temos tempo para isso. O problema não é o tempo. Ué, mas se for todo mundo, cada um traz um, já era. Só é uma viagem. Mesmo assim... É, tá dando certo isso aqui? Que alguém tem outra ideia? Cadê? Então, como você tá pegando destroços assim... algo que pega ali na sua mão primeiro... Quando você começa a colocar, eles vão afundando assim, né? Aparentemente. Tá dando o suficiente para você conseguir subir, sabe? Eu quero sentir pra ver se a fonte dessa areia é mágica ou normal. Aparentemente é normal. É isso. É uma areia do futuro. Eu procuro umas tábuas maiores aqui. Eu tô ajudando o cartório aqui. As tábuas maiores que você vai colocando, elas aparentemente demoram mais pra afundar. Dá tempo de tipo, uma pessoa passar antes dela afundar. Vou ajudando. Ah,
Ah, eu vou... É, vocês querem que, tipo, o que dá pra fazer? Você tem uma corda de quase 30 metros, certo? Dá, tipo, certo. Eu posso tentar atravessar, amarrar em algum ponto lá e vocês amarram num ponto aqui pra passar segurando na corda, pra não afundar. Olha, eu peso muito. Eu tô com a full plate, então... O mais trabalhoso de passar vai ser eu. Ah, mas aí a gente pode deixar você por último. Aí você se amarra na corda e a gente puxa você. Então, eu também sou na mesma coisa, tá ligado? Tipo, sou muito pesado. Ah, vamos usar as madeiras aqui. A gente vai passando, o problema é voltar depois. Depois a gente pensa na volta. Depois a gente pensa na volta. Famosas últimas palavras. Eu não quero. Opa. Ô, Zang, vou ajudando os meninos a colocar as madeiras, mas eu tenho a sensação de que eu e o Naren não vamos conseguir passar, então a minha ideia é depois colocar as madeiras pra mim passar, eu ir atrás desse colchão. Bom, se tiver... Calisto, Naren, vem aqui comigo rápido, eu saio correndo aqui em direção ao quarto lá. Confia, tô indo junto. Tá bom. Okay. Eu... Essa... Foi. Eu quero procurar. Bom, a tábua que vocês estão colocando aí, vocês estão colocando tábuas, é aquilo que eu falei, né? Quando você coloca a tábua, ela tem tempo de uma pessoa passar antes dela começar a afundar. Uhum. Dá pra eu passar até pro outro lado, se era morro disso? Você tem que colocar mais de uma, né? Porque a tábua não chega lá do outro lado. A gente pode fazer que nem aqueles caras lá que corta a madeira. Joga uma, joga outra, pega uma, joga outra, pega uma, joga outra. Tem pregos nessas madeiras? Prego? Não. Eu vou tentar fazer isso, jogar... No seu kit, bolas. Imagina que sim. Então vou pegar, começar a juntar as tábuas mais compridas e juntando uma na outra, com prego, marca, cola. Tá. E vai fazer uma ponte. Você vai fazer um... É, faz um teste de engenhoqueiro, faz um teste de... Ofício. Você tem ofício de quê? Armeiro? Você tem armeiro? Armeiro. Faz de armeiro, artista. Pode ser. Armeiro, vai lá. Dificuldade baixa, porque é um negócio simples. Beleza, você consegue lá montar a sua ponte de tábuas emendadas ali. Você acha que é o suficiente pra passar, velho? E aí chega a galera lá com os colchões. Eu vou saindo com a ponte que eu montei. Essa é botar onde? Eu quero tentar encaixar a. Até encostar na estátua. Ah, você consegue. Você encosta ali, é tipo uns degrauzinhos no começo da estátua, né? Você encaixa nos degraus ali que você acha que dá pra subir na estátua depois. Bom, pode quebrar esse lado daqui? Até a cara. A gente voltou já, é isso? Já. Aí vocês veem que o Trone montou ali uma espécie de... De ponte improvisada de madeira até a estátua quando vocês estavam fora. Tá, beleza, eu tento passar essa ponte aí, então. Eu fico segurando pra deixar o primeiro passar. Eu tento passar com teste a ponte fácil, mas você tá fazendo aquele negócio do videogame de andar assim na berolinha, sabe? Não cai ali, cai aqui. Uhum. Teste fácil de atletismo, vai lá. Atletismo eu sou bom, eu sou um atleta. Meu histórico de atleta é sensacional. Vamos ver. Eita, cara aí, toma. Agora vai. Tá igual do Bolsonaro, eu acho. Então... Nem aqui nem apareceu ainda, então. Tô até com medo. 25. Ah, então. Beleza, você consegue chegar ali até a estátua que ele colocou ali a ponte, né? Quando você chega aqui na frente, Cartora, aqui, você toma até um susto. Porque você vê uma coisa que não é muito comum no seu dia a dia. Você vê essa criaturinha aqui no fundo. E ela vai andando como se fosse uma onda de esqueletos indo de um canto a outro, velho. E na hora que ela vê que você aparece na estátua, ela vira pra você e você escuta praticamente todos os esqueletos fazendo barulho ao mesmo tempo, tipo de, vamos matar esse cara, sabe? Oh, meu Deus. Deixa eu ver esse bicho aqui, calma aí. Porta-almas do Warhammer. Eu jogo um colchãozinho aqui. Calma, agora tá valendo a iniciativa, agora é correria. E vai lá, Trone. O Cartura que chegou ali, viu o bicho. Pode mostrar aqui pra mim que eu não tô vendo, Zang, por favor. Aqui é o final do mapa, então não tem nada. Só pra vocês não ficarem achando que tem uma coisa aqui escondendo de vocês. Agora que revela essa parte que eu posso revelar aqui.
Como você achou um token de porta-almas? Me explique. É, tem do Rei da Tumba. As primeiras vezes tem tudo. Né? É animado, vai tirar. Tá, você tá aqui. E vai animação. Lá, eu vou... Vou continuar segurando a tábua pra não deixar o... deixar esse lado estável pra o povo ir passando. Quando okay. Eu passo e vejo esse bicho, eu falo, pessoal, tem um negócio estranho aqui. O Trone, é mais fácil você passar. Eu e o Nalin segura isso aí. A gente vai ser os últimos a passar mesmo. Ah, vou passar. Nós segurando. Calma, volta aqui, amigão. Senhor, tá iniciativa. Vai, Arati. Você então. Se o Trone quer ficar segurando o bagulho. Tá. Eu venho pra cá, eu jogo o chão que eu peguei aqui, vejo a situação dele, se mantém um pouco, como é que é. Assim como a tábua, só que ele demora um pouquinho mais pra afundar. Você acha que dá pra dar um pulo ali pro próximo, se tiver mais um. Tá, eu coloco o colchão só e espero. Não tenho mais ação além disso. Beleza. Então o Arat joga um colchão ali, que dá pra pular. Aqui assim. Calisto, Nalen, jogue o próximo. Eu acredito que dá pra ir usando os colchões. Vocês conseguem... jogar o segundo colchão aí a atravessar a passagem. Ô Zang, vai usar mais ou menos quantos colchões pra poder passar pro outro lado? É o quê? Usar quantos colchões pra passar pro outro lado? Ah, aproximadamente uns três. Vocês pegaram uns praticamente três. Mais de 3, 6, 8. Vocês pegaram 8. Ah, dá de boa então, né? Dá. Ok. Ah, então eu jogo. Eu vou também. Eu jogo mais um aqui e... passo pro outro lado. Eu consigo, não consigo passar, né? De forma nenhuma. Como assim? Pra chegar ali no Carturek. É, o Carturek ele tá indo pela tábua, né? Vocês estão fazendo outra rota por aqui. É, eu tenho uma... aqui tem uma tábua. Mas aqui ele saltou ainda, tem essa. Não saltou. É, não, ele só ficou se equilibrando na tábua só. Ah, tá. O... é quem jogou dele aqui. Então eu consigo jogar o meu um pouco mais pra frente? Sem ter que andar? Consegue. Ah, então é eu pesado. Jogo. Não é como fosse um pontaria gigante, tá? Beleza. Kazuo, com os dois colchões que eles colocaram aí, você acha que você consegue ir até o segundo e pular, dependendo? Ah, vou fazer isso aí, então. Então você vai fazer pra mim uma acrobacia só pro pulo aí, ou atletismo pro pulo. Manda aí, se quiser. Ok, é suficiente. Você pula no colchão antes que ele afunde muito para não fazer pressão pros próximos, pula no segundo e dá um outro pulo e chega do outro lado aqui. Beleza. Aquele portal agora... na lenha é você. Ok. Cara. Mas de pra passar é o colchão ali, né? Eita porra. Oi? Nossa, pra passar é o colchão ali, né? Tem o colchão que eles colocaram agora, que tem mais, só tem colchão até a metade, teria que pular o restante. Ou a tábua que vai até a estátua ali, que é o cartório que tá. Imagina que a acrobacia e pular é atletismo, né? Acrobacia é basicamente fazer parkour muito louco e o atletismo é salto. Colchão cara... você tá com um, hein? Você anda os dois, coloca o terceiro e segue. Ah, eu tenho então, pô. Então, o que eu falei, eu quero colocar pro caminho inteiro, não quero ficar me arriscando muito, não. É isso, então. Fazer isso, tá, então, Leandro? Beleza, então nesse turno você anda um pouquinho pra frente só, você tá mais pra trás aí, uh-huh. E arremessa ali uns dois colchão a mais pra terminar de fazer a ponte. Beleza. E agora é o Cartura, que tá na estátua aí. Você pode dar um pulinho aí, Cartura, de onde você tá. É... tem aquele negócio amigável lá na frente. Posso dar um pulinho dando uma investida? Pode. Eu alcanço lá? Investida já galou, assim. Sim. Deixa eu até copiar cara... aqui os pontos de vida que eu esqueci, bicho. É, chega. Tá entre sempre... uma dúvida. Onde começa o Vortex? Já é o... as ondas? Já tá? Conectou a régua, chegou. Conectou a régua, chegou. Pera aí... Então tem que chegar pelo menos nesse quadrado.
Eu posso chegar até. Eu não sei qual que é o tamanho dele. Então não é nem aqui. Essa névoa que ele solta parece ser tóxica? Cara, não é que parece ser tóxica. É como se tivesse um turbilhão de almas, igual aqueles que vocês viram da monge no começo da aventura, né? Só que tá móvel. É basicamente as almas dos bichos que estão embaixo dele aqui. É, eu Caralho. Não sei se dá uma investida, mas é uma boa ideia, né? Oh, parou aí, velho. Cadê a coragem? Aqui tem coragem, eu quero dar uma investida nele. Ok. Eu tenho que dar coragem, algum teste? Coragem, meu filho. Só o atletismo, vai ser um teste fácil, que você tem que pular o finalzinho aí só. Ok. E eu acho que é até aqui, né? Até aí. Pra você acertar dois aí. Boa. Coragem, porque fazer ficha nova é fácil. Isso, deixa eu lembrar aqui minha ficha. De repente, deu 19. Cara, calma. Vai ter acertado. A gente não sabe. Cara, quando você tenta bater no bicho, né, esse turbilhão de almas acaba atrapalhando um pouco a sua visão ali. E quando você ataca, você achando que você conectou em alguma coisa... Quando você puxa, você vê que sai um crânio do esqueleto na sua labar na ponta, assim. Mas você não parece acertado nada de interessante. Tá. Posso só revelar o restinho do mapa aqui, rapidinho? Aqui é só um bloqueio, peraí, solta aí. Você tem mais destroços aqui e mais uma espécie de pirâmide Passa. Aqui. Tá bom, valeu. E agora é o Kirei. Os coxinhos parecem que quando alguém passa. Oi? Acho que eu não vou querer usar os colchões não, porque quero o pessoal mais pesado que tem que usar. Mais fácil. Vou passar pela tábua, acho mais fácil. Tá bom. E aí? Deixa. Só atletismo pra ver se você não vai cair igual o God of War quando você tá muito empolgado no controle. Cai igual o God of War. Ai, ai, ai. Medo. Ok, é suficiente. Não. Você consegue chegar lá na estátua onde... O cartão que tinha descido da tábua. Tem a padrão ainda ou foi a de movimento em padrão isso? Essa foi seu movimento. Então a padrão transforma em movimento 6... pra pular até lá. Vai saltar? É, saltar pro... Não, pode deixar esse mesmo teste mesmo, não precisa fazer outro não. Você dá um pulinho ali, chega do outro lado junto com o Kazoo. E agora é minha vez. Morremos. Mas Adeus, essa amigador. Ficha é uma das primeiras que eu criei desse RPG. Lá vem. Lá vem. Primeira coisa que acontece. Eu me escondo. Cartura. Hã? Eu me escondo. Ah, onde? Embaixo dos esqueletos? Ah, furtivo. Uh-huh. Aqui no meio. Quando você se esconde embaixo dos esqueletos, eles te atacam primeiramente por estar perto deles. Todos os esqueletos que passam na sua frente começam a tentar te arranhar, te pegar. Tudo ao mesmo tempo, velho. Isso é um problema. É agradável. 33 já acerta? Acerta. Acerte por mais de 10? Não. Então você só toma 13 de dano aí, tá? Tá. É... Passa mais de 10. Deixa eu ver, peraí. Não, esse aqui não. É Evil Dead, ali é o Ash. É o Evil Dead, o GIF. Ah, eu adorei esse GIF, tá? Foi difícil de achar alguma coisa que fazia sentido. Faz muito sentido, pelo jeito. Ah, esse é legal, hein? Não, não... Mas joga nesse cara daqui, ó. Essa é legal. Eu tô esperando. Você vê o sacerdote aí que está no topo. Ele balança o cajado dele na sua frente, emanando uma energia meio púrpura alaranjada. E o chão embaixo de você, Cartoni, quando você olha, começa a abrir buracos. Mas não é buraco real, é buraco meio que um buraco mágico mesmo. E desse buraco mágico começa a sair mãozinhas de cadáveres, né? Tentando puxar seu pé, assim, pra baixo. Tentando meio que puxar não só você físico, mas você espiritual ao mesmo tempo. Então, se você faz, por exemplo, um teste de reflexo pra tentar evitar aí algumas mãozinhas pra tomar metade. Eu pulo. Não posso só pular? Você é o reflexo. Ah. Droga. Nossa, cara. Tá, você toma 15 de dano aí, velho. As arranhadas que você tomou no pezinho aí. 15 de dano, velho. E dos bichinhos. E por último, esse bicho, lá atrás, onde vocês dois estão, ele dispara isso daqui. Tático! Esse é ataque boy. Quem? Quem atirou?
o bicho. Vocês veem que ele abre esse sarcófago que tá na frente dele, e desse sarcófago dispara vários projéteis de almas que explodem no impacto onde vocês estão aqui. E eu preciso que vocês façam teste de reflexo. Ele deu 3 ataques. Sim. Na verdade, o esqueleto deu 1 e ele deu 2. Ok. Tropeçou. Meu Deus do céu. Carregar aqui foi muito dano. Explodiu a ficha do Rogue. Meu Deus do céu, mano. É o Yasuo do meu time, esse aí. Eu não aguento mais. E areia. Samurai morrendo na primeira sessão? Confirmou? Bem provável. Foda. O pedido é voltar. Falta o seu, Kirei. Pera aí, eu tô abrindo, reabrindo a ficha. Esses caras dão muito ataque. Depois, tá doido. Muda. Eles são level 10 e 7 jogadores, vocês aguentam? Depois da live, me lembra de... Eita, pô, calma. Se não pra mudar o DNS. Tá, o Kazul toma 11, então, e o Kirei toma 6. Não, 5, desculpa. 6 de dano e 5 de dano. Beleza? Mas vocês são 7 jogadores que estão reclamando de um bicho mais 3 vezes, velho. Que isso, gente. Pelo amor de Deus, velho. Não, é isso mesmo, é justo. O que não falta é algo morno, cara. Agora vai lá, Trone, você. Eu quero tentar achar uma forma de prender a ponte, pra eu não ter que ficar segurando. Você pode tentar dar uma pregada nela no chão aí, né, já que você tá usando o prego do seu kit. Então. Vou tentar. Você faz só sem problema, né, nada demais pra você que já trabalha com isso. E aí fica uma ponte meio diagonal até a estátua ali. Vou tentar passar. Tá, faz só o teste do God of War, ver se você não vai cair aí. Teste do God. Atletismo. Aperta triângulo. É aquele momento que você fica com analógico pra esquerda e pra direita, assim. Ah, tá. Vou gastar 2 PM pra somar mais. Com medo do cara, velho. Mais 5 no pé. Eis o medo. Ok, você consegue chegar na estátua aqui. Acabou minhas ações. É, você teve que andar bastante pra chegar aí, né? É. Então foi o básico do seu atletismo. Arate. Eu uso ação completa pra usar o dobro do meu movimento e venho pra cá. Uhum. Beleza. Isso. Agora, Kalisto. Engraçado como eu acho que o meu personagem é leve. Ah, o Dalin colocou o terceiro colchão, né? Colocou, dá pra passar de okay. Tem uma ponte completa de colchão. Tá, eu vou usar o atletismo pra poder andar mais quadrados, mas não significa que eu vou passar disparado não, senão eu vou acabar atrapalhando os outros que vão passar pelo colchão. Confia. Vai ser igual Strike, tá? De boliche, vai ser os 3 voando. Ok, pode andar aí, 22. Vou só contar que eu não tenho como eu... É que eu tô? Tô aqui. Tá aqui. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14. Errei. 15. 16. 14 tava aqui que vocês tinham se perdido? Tá. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Do lado do cartório aqui, ó. Tá. Enquanto isso, fumando a fumaça lá. Do lado dele adjacente ao bicho ou só do lado dele? Não sei, o que que fica melhor? Que aqui adjacente. Você tem que você grudar no bicho, tem que ficar tipo aqui, ó. Tá. Mas aí não tinha feito aquele negócio dos bracinhos ou eles não estão mais aí? É isso que ele quer saber. Ah, tá bem lembrado. Pois é, eu quero, tipo, se os braços estiverem aí, eu vou ficar um quadrado atrás. É, os braços, eles ficam numa área 4x4. Esse jogo no Cartura aqui, em volta dele, 4x4. Então você vai ter que fazer pra mim também. Na verdade, não precisa, porque não é magia sustentada. Então é só no momento que ele lança. Deixa eu só confirmar se é isso mesmo, que se eu não fiz falando besteira. Pera aí. É isso mesmo, só na hora do movimento. Na hora que ele joga. Ok. Eu gasto os 2 PMzinho e ativo o baluarte.
2 PM não, 1 PM, falei besteira. Agora então é... Kazu. Sou eu. Kazu, Kazu, que Kazu aqui. Deixa eu ver. Ah, mano, eu vou chegar lá também. Já vou chegar dando um golpezinho nele. Investida? É. Vai lá. Bate antes que vocês usam. Chegar aqui. Dar um golpito. Ele é. Eu sinto que ele também. Ele é um. É tipo maligno, algo assim? Aqui. Ou não? Ele cara, é ele é um. Basicamente um morto-vivo, né? Agora, se ele é um morto-vivo maligno. Meio difícil de dizer. Tá meio que tá, defendendo a casa dele. Né? De fogo dele. Ok. Cara, você vai bater com a sua espada, mas também você, assim com o Cartora, que acaba acertando uns esqueletinhos embaixo ali, não acerta a criatura em si. E um esqueleto meio que só sacrifica um braço esquelético dele ali pra diminuir a força do seu golpe que acerta ele. E esse daqui... Ah, não, esse aqui ainda não. Ainda não. Vai na além. Ainda não. Medo. Posso colocar aqui, Zang? Pode. Fica melhor, né, pra gente aqui ver. Aqui eu passo de boa, né? Agora que tem a ponte, sim. Atletismo. Ponte, ponte. Também depois de passar tanta gente nesse colchão aí, né? Uma hora ele vai de base. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Por isso que eu fiz certo. 18, 19. É. Eu chego até aqui, ó. Tá. É... Kartorak. Eu tô engajado com ele aqui a 1,5 metro ou... Você tá a 2, né? É, pois é, porque eu não sei, na verdade, onde é que ele tá aqui, tá? Eu tô considerando ele aqui em cima. A intenção é essa. Zang, me parece que ele precisa estar em cima desse trem aí pra fazer esses efeitos ou não? Ah, cara, assim, sendo bem sincero, bomba de RPG, não, ele não precisa, né? Não precisa. Ele tá só se amostrando, velho. Tá, então eu tentar jogar ele pra fora desse lugar aí não vai adiantar em nada. É, como ele que tá sustentando basicamente um bagulho embaixo dele aí, vai ser meio complicado, né? Vai ser meio complicado o quê? Você derrubar ele daí. Basicamente, imagina assim, ó, uma narração melhor. Aí. Vamos destrinchar um pouco a parte de mestre aí, velho. Esses esqueletos embaixo, basicamente... Eles atrapalham vocês suficientemente pra vocês não conseguirem acertar o cara que tá em cima. Tá? Uhum. Basicamente é isso que eu vou dizer aqui pra não ajudar muito, né? E se eu usar um ataque pesado e tentar jogar ele pra fora daí, eu consigo? Você pode tentar. Eu quero usar um ataque pesado. Primeiro, antes de mais nada, eu vou usar aqui o Finta Aprimorada. Você também pode tentar, Calisto, o que você falou agora aí. Eu vou jogar aqui no meu teste de enganação. Toma. Contra a vontade dele. O cara dando um fim de uma muralha de esqueletos. Ok. Pode bater. Enganado. Certo. Agora eu vou usar o ataque pesado. E vou tentar empurrar ele, tirar ele de cima desse negócio aí com esse baú. E jogar ele aqui pro lado da Calisto. Tá, manda aí. Não sei se ele é grudado no bagulho, mas essa é a ideia. Eita, porra! Cara, quando você bate com seu ataque pesado depois de enganar aí o sacerdote em cima, no momento que você vai acertar um golpe certeiro no sacerdote pra jogar ele pro lado que você queria, você vê que sobe uma parede de ossos assim e toma um ataque no lugar dele. Tá. Passiva estranha que a gente não sabe o que faz. Aê! Ok. E agora. É, eu ainda posso fazer alguma coisa, eu ando pra cá. Opa! Eu quero me reposicionar pra cá. Beleza, Kirei e você. Rapaz! Mas eu não acertei ele de jeito nenhum, então. Você tava com o golpe certeiro pra acertar ele, mas os que eles protegeram ele. Tem alguém jogando Papers, Please aqui, velho? Tem alguém jogando Papers, Please? Eu joguei. Não, tem alguém jogando agora. Ah, eu escutei um som.
Eu escutei também. Eu não sei nem o que vocês estão fazendo. Papers, please, velho. Só pra eu saber aqui. Eu tô testando, não consegui abrir ainda. Ah, pelo amor de Deus. Ah, Nico. Mano, você não quer jogar, você sai, só fala, velho. Nico, joga um Retorno ao Brightinho, é muito melhor. É o quê? Eu não tinha escutado o jogo do Papers, please. É muito melhor. Ah, enfim. Queria você. Cara, eu quero tentar dar investida e pular lá em cima, o que eu faço? Um teste. Sim, você vai ter que fazer um teste, de fato. Pra pular, você decida você qual jeito que você quer pular. Quero usar o impulso da investida pra pular lá em cima e bater. Mas quer pular como? Pulo direto? Pulo direto. Com investida. Então faz tipo, atletismo. Na metade, pegar impulso. Vou fazer. Faz o atletismo aí. Quem não tem coragem não joga RPG. É isso. É assim. Meu Deus. Que Deus me proteja. Agora eu percebi que a armadura não ajuda bastante. É, agora eu vou subir. Agora eu entendi porque eu tava com medo de passar até na ponta. Estou esperante. Ó, oh, caralho. Rápido e ágil como um gato. Kirei sai correndo para dar uma investida no bicho com o pulo. Pegando impulso nas costas do Nalen, que tá aqui na frente do bicho, ele pula por cima do Nalen e faz o ataque. Yay! Aí sim. Pula por cima do Nalen e com um pulo literalmente de um gato se jogando de frente, ele corta o cajado do bicho no meio e acertando o sacerdote no processo, dando 37 de dano com o seu pulo. Ó. Ó. Aparentemente magias agora vai dar um trabalhinho. Me sinto foda. Pode sentir, foi bonito. Boa mesmo. E agora... Sojo. Sacerdote puto com o que acaba de acontecer com o seu cajado. Ele entoa palavras mágicas, igual que vocês escutaram quando vocês estavam naquela sala lá atrás de embalsamento. Fala, vocês reconhecem na hora que ele começa a falar. Ele começa a falar as palavras bizarras, tipo... Ashda Umadu! Ashda Imbadu! E os esqueletos que estão em volta... Começam a arranhar vocês todos que estão em volta aí. Um ataque desse aqui pra todos, tá? Menos o Nalen que tá longe ainda. Alguém passa de 10 a CA? Não, né? Não. Qual é? 31. Eu passo certeza aqui. 31 e você tá com a penalidade mexendo. Exatamente, passa com certeza. Bom, quem não passou de 10 do ataque, toma 17, tá? Quem errou toma metade do ataque. E quem passou de 10 toma o dobro, tá, gente? Então é 34 de dano pra quem tomou o dano todo. Pera aí, então, tipo, é a partir de 11, então, né? E, tipo, 10 não conta. Como assim? acima de 10 é 11. É, acima de 10. Se passou de 10 do social, é isso. Então, beleza, então eu tô de 10 ou mais. 10 ou mais, aí eu tô fudido. Se você tem 27 em CA, tem que ser 37 pra tomar o dobro, então você toma 17 só. E acho que é isso, né? Não teria... Você vê que ele até tenta balançar o cajado lá com o que sobrou do cajado dele, né? Mas ele vê que não tá funcionando muito bem. E aí, na verdade, depois que ele tenta fazer isso, ele só vira... Ele dá meio que um tapa, assim, no sarcófago dele, né? E dispara em você, creio que cortou o cajado dele. Mais uma vez aquele projétil. Mas que nem acertou, então se não acertou, não precisa fazer teste. 18 não te acerta, né? Não. Então, cara, você vê ele soltando o projétil assim, mas como tá muito perto, talvez a mira dele atrapalhe por isso, né? Aí você vê que cai tipo uma alma aqui, uma alma aqui, uma alma aqui. Mas não consegue te acertar. Agora é o Trone. Eu vou pegar uma bomba minha sem acender e falar e jogar pro lagarto que tá perto e falar, usa isso. Ah, joga acesa e fala batata quente, velho. Uhum. Eu passo uma bomba pra ele. Ok. Pra quem? Pra você. Ah, tá. Pro lagarto.
Tá aceso, só pra... Não, ele passou sem estar aceso. Não. E vou vir passar pra cá. Beleza, faz só um atletismo pra dar um pulinho final aí. Vim aqui só pra... Passou, hein? Se cair aí é vergonha, velho. Se cair eu não te salvo. Beleza, pula aqui. E agora... Arat. Vai lá, você tá com a bomba do trono ali. Ok. Eu ando 1, 2, 3, 4, 5 pra cá. E arremesso a bomba aí no bicho. Arremessa a bomba completa. Ação completa. É ação completa? É, acender e arremessar. Você pode arremessar de novo, você tá? 3, 6, 9. Tá. É. Pontaria? Eu peço só pra ver se vai ser bonito o seu arremesso, mas não precisa. Ah, eu acho que eu vou morrer. Então. Ele vai acertar todo mundo ali, não vai não? É, a bomba ela tem área de 3x3, igual a Fireball. Sim. Só se você tá dentro do então, redondo. Mire com cuidado, onde você quer. Mire onde você na quer. Na testa dele. Na a testa, mesmo. Aí é com você. Né? Não, tipo, ali em cima, no, onde tá ele ali, o bicho. É, isso caixa, é o baúzinho ali. Ó, esse negócio aqui é 3x3, por exemplo. Se você jogar no meio, ele é exatamente. Isso é 3x3? É. Que é 1, 2, 3. Agora entendam porque a gente usa o Snack pra Fireball. Não era pra ser assim, Zang? Ó, 3. É 1, mas... Não, é 3x3. É 3 de raio. 3 de raio e 3x3 é diferente. Então aqui, ó. 3 de raio é isso aqui, ó. 3 metros ou 3 quadrados? É 3 quadrados, né? Segundo a Fireball. Quadrado. Posso olhar aqui pra uma... tirar a dúvida, peraí. Vai lá, magia. Ah, o produto do Matheus que tá pronto. Ó, oh, cadê? Se for da Fireball, eu tenho aqui. Aqui. Esfera com 6 metros de raio, bola de fogo, na verdade. Maior do que de pistão. Ah, então é isso mesmo. Sim, isso mesmo. Ele falou usar isso, eu vou usar isso. Tá aqui a bomba. No meio do bicho? No meio do bicho. Ok, então pode fazer aqui pra mim só o teste de pontaria e explode aqui o negócio depois. Na verdade estamos eu fiz bem, já. Ali em cima, não sei se você viu. Ah, você rolou já. Putz, grilo, tá. Pode explodir pra mim aqui o negócio. É só dar direito, aqui, trigger effect e clicar no 1. O mestre preocupado em criar monstros para lutar com a gente, mas a gente que se mata também. Ok, teste de reflexo todo mundo aí. Ai, ai, ai. E rola dano, 6d6. Eu achei que ia jogar perto, não. CD é 20, hein? Ele falou, usa, não sei. Usa, não falei. É CD20, faz o dano aí também depois, o... 6d6. Arat, 6d6 aí. Então, Nalen passou, eu não passei, Kalice. Nossa, é dano desse aqui ainda, hein? Que daí não passou. Agora então, entendeu, porque mundo... eu sentei muito. Cartão, ele fez o dele aqui. Cadê? Quanto foi o dano, depois já caiu. Tá, então o Cartão aqui... Os únicos que não vão tomar o dano cheio é o Kazuo e o Nalen. Todo o resto aí que, tá, que fez o teste vai tomar ali os 21 de dano, tá? E no caso, como aqui é um grupo, né? Os esqueletinhos, eles tomam o dobro, que no caso é 42. Quem que não vai tomar o dano cheio? Não tem jeito. Você não, e o Kazuo. Ah, Nalen e Kazuo. O resto toma 21. Não, administrado. Oi, fechado. Usei durão. Você usou durão? Tá bom. Toma só 10, então. Então, metade de 21? 10. Metade. Isso. 10. É 15 por não ser. Beleza. Eu falo. Aí, Trone, tomar... eu não esperava que sua explosão fosse tão grande assim. Quem você esperava de uma bomba? Já volto pra ele. Uma pirimbinha? Agora é. Quem você esperava de uma bomba? Calisto. Pedro? Que um anão te passe. Já sabe, se o anão passa. Eu sinto minerador. Não, minerador explosivo. Tum. Agora eu que é listo. Uhum.
Hello. Oi, Cartor, aqui. Os caras estão tossindo a fumaça da bomba ainda. levei uma bomba na cara, pô. Aí é roleplay. Agora até o Kirei tá tossindo também, aí é foda. Eu tô tossindo porque o Ifrit tá doente. O sacerdote começa a tossir, ele... Ah, não, pera, não tenho pulmão, é verdade. Então... Ok, deixa eu atacar esse desgraça. Eu olho pra criatura. Ô, Zain. Tem como eu escalar? Como é que eu faço aqui? Você pode escalar sim, dá pra você escalar no esqueleto, mas... É, como você já viu eles atacando quem tá perto, né? Provavelmente eles vão tentar ou te derrubar ou te machucar quando você sobe. Mas você pode. Ou te segurar na metade do caminho. Ah, e qual é o teste? Você vai fazer pra mim o teste de... Peraí que eu anotei aqui... Atletismo, né? É, atletismo. Escala. Mesmo. Atletismo? Isso. Tô aqui alisando a minha gata pra ver se dá sorte, tá fora. Minha... Dá sorte, filho. Meu Deus, os dados estão uma porcaria. Pensando na bomba, foi bom. Foi dois... Um 5, um 4 e um 6, tá bom de dano. Tá com animal de estimação perto, né? Pega... É, não chega. Que no caso é essa passiva aqui. Cara, quando você começa a escalar a parede de ossos, você vê que os esqueletos tentam puxar seu pé, seu braço, seu corpo, te arranhar, e a todo momento eles tentam fazer alguma maneira que você consiga descer, né? E aí você não consegue subir por eles estarem te atrapalhando nesse nível. E você acaba caindo de volta pra onde você tá, tomando esse dano aí. Se acertar, só. No caso, não acerta. É só se acertar? É, só se acertar. Ah, não pegou. Ok. Então, agora... Kazoo, você. Deixa eu ver... Um ataque aí. Eu pensei mais numa manobra insana. De PM, vou dar um ataque elemental de fogo nele. Tá. Beleza, 25 de dano. Vocês veem que quando vocês vão batendo aí no bicho, né? Vocês estão acertando, vocês veem que vocês não estão exatamente acertando o bicho, tá? Vocês estão explodindo e diminuindo o alcance dessa parte de baixo dele aí, que é essa muralha de ossos que ele tem. Tá. E agora é o Nalen. Ok. Eu vou... Eu não tô engajado com ele, né? Não, ainda não. É que eu não consigo ver aqui direito. Aqui eu consigo aqui passar, né? Tá, aqui eu engajei. Já foi meu movimento, né? Ah, vou bater, foda-se. É só bater. Será que o Bárbaro sabe bater? Ok, peraí... Sabe quem não sabe, então. Bater, sabe. Bater eu sei, fura que não. Beleza, você dá um cutuco com o seu tridente ali, quebrando mais alguns esqueletinhos que estão embaixo ali, reduzindo ainda mais a parede. Ela tá bem baixa já, tá comparado com o que ela tava antes. Karturek. Eu só bato nele. E eu recuo pra cá. Vou dizer até que é triste. Tá. Bom, quando você bate, infelizmente os esqueletos acabam não sendo afetados. Você tem que bloquear seu golpe de forma que não destrua a muralha deles. E quando você se afasta, eles tentam pegar seu pezinho. Beleza. 34 passos por 10? Não. Então você toma só metade. Não, mas acertou na verdade, 34? Acertou. Então é 11. Metade é CA. Kirei falou que pensou numa manobra insana, vamos ver. Se eu sair daqui, eu levo ataque de oportunidade, né? Sim. Dá um passeio com a acrobacia pra não... Licença, desculpa, Zang, eu tenho um ataque à distância, mesmo assim ele me acertaria? Que ataque à distância? O meu ataque à distância é de 3 metros. Não tava... É aquela coisa, eu alcanço 3 metros, só que às vezes os bichos não alcançam, sim, né? Mas você tava aqui, aí bateu nele, aí você saiu depois. É, eu tô batendo sempre a 3 metros, essa é a lógica da minha alabarda. A gente tá imaginando que você tá perto da muralha pra ter alcance do mago com os 3 metros. É isso que eu tava pensando também. É isso? Não, ele te acertou, meu. Os 3 metros ele alcança. Acertou?
com a muralha ele alcança, tranquilo. Se o alcance dele é 3 metros, beleza. Vai lá, Kirei. Vamos ver essa manobra aí. E se eu sair daqui, eu levar a DO? Sim. Posso sair com acrobacia para pegar impulso na parede e voltar nele de novo, mago? Você quer pular nos esqueletos e pular nele? Isso. Pode. Acrobacia. Deus me proteja pelas loucuras que eu tô fazendo. Seu Deus te abandonou, cara. Esqueceu? Finalmente. Tá, pode bater. Nossa, você já tomou uma bola de fogo na cara. Não foi minha. Pode bater. Consegui. Ou 5,24. Que você consegue achar um crânio ali perdido no caminho, você pega impulso nele, pula acertando mais uma vez o sacerdote ali, agora dando 24 de dano. Você vê que ele tá machucado já, velho. Tá sentindo. Eu também. E agora é ele. Machucado. Estamos iguais. Agora é o próprio. Bom, a primeira coisa que ele faz sempre, né? Alvos adjacentes, pimba. E o unidor NT, salame minguê, sorvete colorido, escolhido foi você. Vou jogar em vocês aqui. Se acertar, teste reflexo. Vai jogar em quem? Aqui, os três. Acertou, teste de reflexo. Aí eu vou usar uma habilidade minha, o Leandro, que é ataque rápido. Se você for alvo de um ataque, você poderá antecipar a sua ação padrão da rodada para atacar esse inimigo. Ok. Se você tá com 25, você é assim, Thanatos. 35 passa por 10. Você toma o dobro ali. É, e se acertou de baixo ali o disparo de almas, faz o reflexo pra ver se você se reduz em metade, tá? Ah tá, eu fiz o reflexo agora pra reduzir a metade ali. Tá, o de cima lá, acho que você tomou o dano, 14 também. Ah tá. Acho que o ataque das mãozinhas eu caí aqui, eu caí com o ataque das mãozinhas. Caiu? Zero? Caiu, zero. Ok, tirei desmaiado. Calma aí, peraí. Calma, eu tomei os 14... Mais os... Acertou o do disparo de almas ali? Os dois acertou. Então, de baixo, você também toma o dano completo porque você não passou do teste. 24. Ah, então eu já morri. Morreu? Aham. Não. Morreu? Calma. Morreu? Eu tô com 16 de vida agora. E somar os dois aí já era. Não. Você fica com zero. Mano, no caso. Calma, zero. Se você tomar 14, você fica com 2. Você tomou 24, aí você morreu, de fato. Fato. Não, foi isso? Não. Tá bom. Morri. Kirei desmaiado. Kazul morto, aparentemente. O que tá acontecendo, velho? Ué, não. É. E agora... Deu 24 de dano? Ah, tá. Agora, quem que é? Trone. Ou o disparo fez só em uma pessoa? Ele pega tipo uma área, como se fosse uma fireball com uma mira bosta. Então me pegou também. Sim. Vai rolar de metade. A cara eu não vou nem rolar por esse reflexo porque eu não tenho, só vou. Rola aí, velho. Eu vou morrer, pô. Rola o bagulho. Rola aí. Pronto, rolei, vou morrer. Caí, tô caído. Calisto desmaiada. Agora... Trone, é você. Oi. Fazendo... O que que eu posso fazer? Pra... Acabou de voar a granada e aproveita e mata todo mundo junto. Deixa eu ver quanto... Curto é quanto? Curto 9 metros. Uns 6 quadrados.
É. Vou avançar até aqui. E o que eu tenho pra fazer? Posso ajudar? É, vou aproximar mais. Vim até aqui. Ok. Arash. Tá. Deixa eu só confirmar uma coisa aqui rapidinho. Eu vou pegar minha espada e usar a habilidade mágica dela, soltando uma bola de fogo no bicho. Só que a minha bola de fogo é elfo único. Tá. Calma lá. E aí ele faz um teste de reflexos. Qual que é a CD da sua força? É... CD força. Minha CD é 10 mais metade do nível, mais a força, né? 20. Isso. Ok, não passou. 20. Quando você joga sua bola de fogo da espada, a primeira coisa que causa no impacto é que os ossos de baixo, todos eles se esfarelam com a muralha destruída. Agora ele tá só o cara de cima. E aí, muralha acabou. Logo, o golpe dos esqueletinhos de tabela também já pode interpretar que acabou, tá? E depois, ele também é queimado com o dano aí da bola de fogo, que também acerta ele, obviamente. Agora, Calisto tá caído. Você tá com quanto de vida negativa aí, Calisto? Ou tá zero, exato? Menos 5? Faz o teste de fortitude pra mim. É, fortitude, olha lá. É, fortitude, né? Eu achava que era combo normal, mas tô confundindo. Tá, nesse turno você não perde nada. Fortitude é menos 5 aí. E agora... Kazu morreu 100%, né, Kazu? Menos 22. Caralho, velho. Tá no outro plano. Que base, velho. Cara, faz a mesma ficha, cara, só muda o nome. É impressão minha ou, tipo assim, ele jogou duas sessões com esse personagem novo? Jogou uma. Uma? Duas sessões? É a primeira. Não, essa é a segunda. Ah, tá, faz essa primeira? É a primeira. Ah, eu achava que ele tinha começado na outra, que eu não vim. Não. Nalen, você? Mano do céu. Cara... Uma boa hora pra entrar em fúria, não seria? Você não acha? Cura tá bom, né? Três companheiros caídos. 17. Cara, deixa eu só ver um negócio aqui. Vigor, frenesi. Cadê? Eu posso usar ação de movimento. Tá, caminho de movimento, eu vou me curar. Vou gastar 5 PM pra me curar. Então, 2d12. Aqui, 8. Que merda, hein? Ruinzinho. E aí, com o resto eu vou entrar em fúria. Ô, louco, só precisou morrer 3, hein? Só precisou morrer 3. Ai. Esse mundo tá bem salvo mesmo com vocês. Acontece. Por isso que o próximo personagem... Eu reparei um padrão nessa mesa. Que todo mundo usa gif de anime. E sempre são dos mesmos 3. É o mais fácil de achar o ataque, velho. Ataque de anime é mais fácil. Baixa de filme. Tem mais variedade. 2 PMs aqui, ação padrão, né? Fúria é livre. Fúria, acho que é livre do barba. É livre? Ah, então eu ataco. Aí, finalmente. Que isso, finalmente saiu, né, velho? Você ataca, crítico. Agora que não tem a parede de ossos pra impedir o golpe acertar em cheio no sacerdote em cima. E tá praticamente sem ter o que fazer, sem sua proteção, sem suas magias do cajado que foi quebrado.
Apesar do sacrifício do Kirei aí, ele conseguiu danificar bastante aí o bichinho pra vocês. E agora é o Karthurek. Ele tá muito prejudicado, tá? Esse cara? Muito o quê? Ele tá muito ferido? Tá. Dá pra ver uma parte do corpo faltando, coisa do tipo. O apelão dele provavelmente era as caveirinhas aí, né? Ele em si deve ser, tipo, bem... A caveirinha era a parte mais fácil de destruir, velho. Eita porra. Zan, eu consigo usar ataque pesado em uma investida? Eu acho que sim. Não diz nada que não possa. Ah, que bad. Eu acho que... Não sei, acho que o Thanatos pode... Ele tá escrevendo ali. Ótimo, pede. Investida é manobra. Ataque. Não, investida é um ataque, eu acho. É, né? Manobra. É uma manobra que você faz do seu ataque. Então eu acho que o ataque pesado é uma manobra. Não posso usar duas manobras, então é isso? A investida é uma manobra. Não, é assim não. Quando o talento diz assim, quando você fizer um ataque, você pode fazer isso. Sim. Uma investida é uma manobra, ela deixa de ser um ataque. Eu sei que é meio complicado diferenciar, mas... A ação que você tá fazendo é uma manobra. Então. Não, entendi. É porque eu posso ainda andar e atacar, né? Aqui pra mim fica fácil. Não, mas pode fazer isso daí. Investir no ataque pesado, bora. Ele tá sem o cajado e ele sem tem o cajado, só sem essa os esqueletos de baixo, dele. Só ele e o sarcófago. Tá. Eu vou. Deixa eu só ver aqui o que faz a finta aprimorada. É que a finta aprimorada ele muda de teste de enganação de... Ele deixa de ser uma ação padrão pra ação de movimento, né? Não vou conseguir, vou ter que andar, bater. Com um ataque pesado. Ou... Ele tá muito estourado? Tá. Então tá, Zang. Então eu vou falar pra ele diplomaticamente se render. Não. Ah, mas você já não gastou o PM todo o resto? Você vai mudar tudo agora? Oi? Você vai mudar tudo, então você não vai fazer ataque pesado, você vai falar. Eu tô pensando aqui o que eu vou fazer, mas eu acho que eu vou diplomaticamente solicitar pra que ele pare de nos atacar. Ok. Então deixa eu só ver aqui. Carta magna. Vou usar as palavras afiadas. E vou usar o grito tirânico. Então eu já usei 3 de mana, pelo menos. E vou usar mais... Puta merda, agora vamos lá. Eu tô dando 2 de 8 de dano. 3 de 8, na verdade. Deixa eu ver. Pelo menos 1, 2, 3. E eu vou dar mais... Puta, eu vou ficar sem mana, cara. Morto não usa mana. Lembre-se disso. Pois então, eu tô pensando, na verdade. Puta, será que eu vou e arrebento esse cara na bordoada? Ele tem a chance de eu errar, né? Sempre tem a chance de errar, não se preocupe. Deixa eu ver quem joga ainda. Zang, uma pequena dúvida. Eu dei uma olhada aqui o texto, e o texto tem uma contradição em um certo ponto. Do que você tá falando? Ele diz aqui. Quando seus pontos de vida chegam a menos 10 ou um número negativo igual... A metade dos seus PV, o que for mais baixo, você morre. Ah, não, o que for mais baixo. Então é isso mesmo. Então, ô Calisto, seu total de vida é quanto? É que a gente teve esse Calisto, problema, né? É que você saiu na segunda sessão, Merkin, mas a gente passou pela essa situação mesmo? Aí que o personagem do Thanatos tinha morrido, o Eto, pra esse negócio aí, porque a regra fala pra tirar um D6 se o cara falha no teste. E aí ele tipo, fez um teste e morreu insta. E aí a gente falou, não, vamos fazer o seguinte então, vamos fazer igual do D&D. Todo turno que passa, faz o teste. Se passar do teste, perde só menos 1. Chegou a menos 10, morre. Ah, ok. Zang, eu mudei aqui de novo. Eu vou dar uma investida nele com ataque pesado pra derrubar. Tá, faz o teste aí.
Beleza, brutal. Suficiente. Você chega com o investido ataque pesado para derrubá-lo. No seu golpe, para jogar a criatura no chão, você acerta ali a região do pescoço dele, cortando a cabeça do corpo e matando o porta-almas por completo. Caralho. Nossa, ele voltou de E desse porta-almas, quando ele cai, você vê que obviamente a escritura tinha deixado de existir, né? Mas o sarcófago em si não é uma magia, né? Ele é realmente como se fosse um baú. Desse baú, vamos ver se vocês vão dar sorte agora, né? Ai, deixa eu pegar aqui. Eu reparo pra onde foi a alma do samurai que caiu. Não, acho que não. Anel de desejo, João. Cadê? Coloca aí no baú. Tá fácil. Tá fácil. Porque dependendo do que você joga. Desejo o fim do mundo. Transformar ele num construto temporário. Vamos ver, vamos ver. Esconder a rolagem, né? Porque sabe como é que é. Vocês encontram 4 poções que caem dentro desse sarcófago de curar ferimentos 2d8 mais 2. E eu não tô nem brincando, pode olhar no livro depois, se achar que eu tô dando de presente. Eu tô anotando aqui, tá, pessoal? Ok. Cadê? Eu já vou pegar uma e vim ajudar a Calisto, que caiu. Tá. Acho que eu nem sei o que faz, mas deixa eu olhar aqui, peraí. Já tirei uma daqui então e já vira a outra então no Kirei, tá, Zeng? Enquanto isso a gente já tá virando as coisas aqui. Tá, pode fazer nas curas. Eu tô procurando aqui com uma que faz que serve que eu não sei. Kirei 11 de vida. Ok, estava menos 9, estava um hit de morrer. Caramba. Calisto, 18 de vida. Porra! Tá, mano. 11 de vida. Aqui eu tava menos 5, tô 13 de vida. Puxamos de volta do. Putz, o parceiro morreu já. Eu reparei se a alma do cara foi pro vaso, pelo cocalisto. Parece menos 22, cara. Não parece ter ido. Eu vou administrar essa poção de cura em mim aqui, cara. É 2d8 mais 2. Você vai usar essas que a gente pegou agora? Vou usar as minhas aqui. Espera aí, espera. Vamos esperar, porque às vezes a Calisto consegue fazer alguma coisa que pode nos ajudar, né? Não, pega. Olha, vamos lá. Mecanicamente, eu gasto 2 de mana e curo insta 26. Então. Só que você não pode abençoar o terreno para todos os efeitos de cura ficar ao máximo? Posso. E isso vale para a poção? Sim. Aí é consagrar qualquer efeito de cura. Então, vamos esperar, vamos ver o que vai cair dos baús aí antes. É. Eu olhei aqui mas não gostei da recompensa, tô vendo se eu pego uma melhor com o mesmo número aqui. Arma lendária. Eu não escutei nada que travou tudo o teu negócio aí. Eu peguei um número aqui, mas a poção que veio é uma merda. Aí eu tô vendo outra coisa com o mesmo número. Se tem alguma coisa que presta. Deixa eu ver esse daqui. Eu vou rolar de novo. Tem nada que presta nesse número, pô. Que saco. Tem aí um chamado. É muito bom, é um item que eu quero. Eu preciso ter. Normalmente equipamento é ruim mesmo, Zang. Eu fui em todas as tabelas aqui, velho. Olha ali, lista aí e vê alguma coisa que faz sentido tá com bicho. Sim, sei lá. É isso que eu tô olhando mais, na verdade. O que é isso aqui? Eu aceito a poção de desejo, não faz mal, não. Uma lâmpada mágica. Essa faz sentido, mas... É isso. Cai também um crânio desse negócio. Um crânio parecido com esses daqui de trás. Ah, não. Já sei o que é. Um crânio? Um crânio. É misticismo pra saber o que é? Eu quero saber o que é. Pode fazer aí, misticismo. Eu acho que vocês não querem saber o que é. Conhecimento não serve não, né? Mas eu sei o que é. Não. Eu também sei o que é, pô. Eu não. Ah, os caras sabem tudo também, né? Pelo amor de Deus, velho.
Eu vou inventar outra coisa. Não, põe de tormenta 20, cara. É foda. Eu já sei. É suficiente. Bom, vocês identificam esse item com magias de necromancia dentro dele. Ele está imbuído com magias de necromancia dentro dele. Vocês já ouviram falar num item parecido com isso, vocês que estudaram sobre, que essa espécie de acessório foi apelidado como caveira maldita. Esqueleto do He-Man. Eu não sei nem o que é isso, eu não... É um item para Spellcaster. Eu tô de boa desse item. Vou ler aqui para os presentes. Essa pedra esculpida em formato de crânio gera permanentemente o efeito da magia profanar, com o próprio crânio como ponto de origem. Mortos-vivos e devotos de deuses do mal na área de efeito recebem mais 2 em teste de defesa. Pô, então só o Kazuki realmente ficou de base, né? Eu tô até com medo, tô quase insultando ele. Não, já era, já. Ah, cara, mas nem aproveitou o personagem, pô. Ah, mas faz parte, pô, o jogo é assim, caralho. Tem poção suficiente pra não, suprir... Não, é foda. Oxe, tá. Eu queria um outro, né? Zang, o que é que tem na sala mais? Não tem alguma passagem? Nessa sala aí nada, tá. Só esse bloqueio aqui. E daqui vocês veem aquela estátua de lado. Tá, pera aí, a gente precisa fazer algumas coisas aqui, né? A gente precisa se curar urgentemente. Precisamos se curar e tudo mais. Zang, eu sei que o parceirinho Kazuo faleceu, mas ele tem alguma poção com ele, algum item que a gente possa utilizar? Deixa eu ver. Bom, do corpo dele vocês conseguem ver a arma dele, né? É uma arma, uma katana de mitral, aparentemente com uma modificação de precisa, aos que conhecem. É, ele também tem com ele uma bainha mágica. Ah, a bainha mágica é útil. E 3.600 shibares. Eu quero olhar a katana, ver o que tem nela. Então, a katana é feita de mitral e ela tem uma modificação precisa. Só isso. Aí, tem nenhuma outra propriedade? Aparentemente não. O resto, aparentemente, tudo que ele fazia era dele mesmo. Eu não vou tocar no Zico do Samurai falecido. Deixa aí. Eu vou até a Calisto, falo com ela. Minha santa, não acha que é uma boa ideia nós fazermos ao menos uma oração para o falecido? É interessante, já que estamos no local onde os mortos retornam. Então, pelo menos ele ter uma alma dele possa descansar, seria interessante. Ele morreu e tinha a maior honra para um samurai. Por mim, calma, Ifiti. Calma, errei até o nome. Kirei. Calma, Kirei. Eu não vou opor a minha religião a ele. Eu apenas quero que ele faça a passagem de uma forma correta. Ó, só queria protestar aqui, né? Que eu já estou vendo que tá tendo uma aliancinha sendo formada aqui pra fazer o cara combar a ficha dele. A ficha dele estava sendo combada já, tá? Vou explanar aqui. Ele morreu porque vocês não fazem estratégia. Vocês só batem. Foi estratégico mesmo. Foi eu estratégico. Agora segue o jogo, vambora. Pronto. Foi 21 de dano, 22 de dano de bola de fogo em área. Em todo mundo. Eu deixo os pertences dele ao lado do corpo. Fecho os olhos, não sei se está com os olhos abertos. Eu fico de joelhos, posto as mãos e rezo. Deus do Sol, permita que este guerreiro possa fazer a caminhada de uma forma tranquila e possa descansar da forma correta. Diante disso, ilumine todo o seu percurso até a divindade em Ru. Era aquele que acreditava. E termino a oração. Faz um religião, talvez vai ser bonitão mesmo. Claramente narrativo. Bom, quando vai chegar a sua hora? Eu curti. Foi top. Tá com um bônus bom aí, foi bom. É, perfeito. Só pra simbolizar que foi bem feito aqui, ó. Pronto. Ok. Como é esse chão? Areia.
Enquanto isso, no fundo, ele responde. Sim, Zang. Eu vou castar consagrar no chão pro pessoal poder tomar a poção em cima do consagrar e maximizar as poções. Tá bom. Okay. Estou tomando 3 poções. Lembrando, Calisto, aqui, que então. Sessão passada você não tava aqui, mas a gente falou agora no começo que você tá com o item que você pegou na sessão passada, viu? E quando o corpo do Kazul faleceu, você vê que a alma dele foi pra essa urna que você tava sem inventário aí. Ah, a gente perguntou isso, hein? Não, você tinha perguntado se ele tinha visto indo pro sarcófago do cara, não foi? Não, não a urna. Ah, então eu confundi, desculpa, é na urna mesmo. Na urna foi. Ah, mas... Aí me explica, o que que essa urna faz que eu não entendi. Eu anotei aí na sua ficha. Tá na, no inventário aí. Ok, então a gente sabe que a alma dele não descansou. Tá na urna. Como então, a alma dele não tá trocando. Tá tudo indo pra urna, que a gente tá matando. Olha só, se a alma dele está na urna, será que ainda há alguma esperança para retorná-la ao seu corpo? Será? Perguntando aos místicos aí, aos místicos os aí. Míticos. Míticos! É graça, parece. Místicos, ah, místicos. Olha pra todos os itens que eu uso. Você tem cara que eu sou mago? Divino? Não, no caso, a gente tem uma clériga e tem um mago aí, né? O Zang não tem como eu fazer tipo aquilo que a Deca fazia, ou que a monge fazia pra libertar a alma do local? Você pode... Você diz fazer aquele negócio dela ressuscitar. Não de ressuscitar. De realmente colocar a alma pra descansar. Tipo, que nem a Deca fez com o meu boneco que o Kirei matou. Ah, sim. Não, eu considero que você pode usar a urna, né, no caso, pra você meio que usar no próprio corpo dele mesmo, voltaria pra ele, né, a alma, e depois você faz ritual aí, se você quiser. Aí dá pra considerar que você fez isso. Qual o estado do corpo do samurai? Cara, o estado do corpo dele, ele morreu mais pelos ferimentos dos esqueletos, né, e pra explosão das almas. Então tá muito impacto, né, você vê a parte do corpo dele que tá amassadas e muito arranhamento profundo, assim, no corpo. Se eu fizer uma energia e jogar a alma no corpo, o que ocorre? E administrar a poção de cura? Só tem um jeito de saber, amigo. Dependendo da forma que você fizer, você pode até conseguir fazer o virar um crosto, não. Não, quero fazer a missão. É, porque quando a gente morre aqui, normalmente a nossa alma vai embora. A alma dele foi aprisionada, no caso. Dá pra tentar ressuscitar. Sim. Olha, mas essa urna, ela não é uma urna maligna? A alma dele não vai voltar corrompida? Não exatamente, ela só aprisiona. Não sabemos. Olha, tem aqui, olha, eu vou literalmente ler aqui, ó. Almas e usa pra curar e infligir dano. Literalmente aqui, uma carga, urna das sombras. Meu amigo, levou o nome urna das sombras? Então, ela não é boa. Pô, mas tá aquela cura também, velho. Não sei, cara. Eu... A gente pode testar. A gente deve... Ele deu a vida aqui. Calisto, o problema não é a arma, mas sim a mão que a empunha. Pô, com essas palavras eu vou tentar. Quem que fala isso? É o Conan? Não. Sei lá. Deve ser essa frase de algum lugar, velho. Assim, normalmente é um discurso usado por quem é armamentista, né? Em um RPG todo mundo é armamentista, amigo. Então! Justo. Pior que eu lembro, isso é de algum filme mesmo. Zang, o que eu posso fazer pra tentar fazer isso em conciliação com o Kirei? Tá, recapitula o plano aí só pra entender, que vocês estavam planejando e eu não quis interromper. Qual que é a ideia? Eu ia fazer a alma descansar, mas eles sugeriram de colocar a alma no corpo. Tá. Ah, mas eu tenho uma dúvida moral acerca do meu personagem. Certo. Eu sei que o meu clã, entre parênteses, é capaz de fazer isso. Uhum. Mas faz por magia divina. Eu não tenho esse dom. A gente fazer isso aqui é considerado divino ou necromancia? Na necromancia não vai ser.
Porque você tá fazendo basicamente um ritual arcano aí, entre aspas, né? Mas não chega a ser necromancia. Tá, então eu olho pro Kirei e digo que aceito tentar fazer. Inclusive, né, só recapitulando aqui, vocês, os que estão vivos desde as primeiras sessões aí, os personagens, né, vocês já viram esse negócio de transmutação de alma acontecer, tá? Não é novidade pra vocês, já aconteceu na mesa, não é invenção de nada da cabeça da gente, que agora só porque o cara morreu e a gente tá com dó, né? E coincidentemente, cara, a urna foi entregue sem querer por... Isso quase aconteceu comigo há uma hora atrás. Então. Olha... Eu lembro de uma coisa da primeira vez que a gente veio aqui. E eu sei dessa coisa. E eu lembro do texto que eu li nessa época, que deu uma resposta que pode ajudar a gente. Ih, rapaz. E eu lembro de ter falado pra PT. Cara, olha, os únicos que estão vivos daquela PT sou eu e Kirei. É, faz o conhecimento, então, mas vocês lembrem que o... Que o caso Boris falou pra vocês. Eu não consigo escutar. Faz um conhecimento pra vocês, se vocês lembram o que o Boris falou. Vamos ver. Tá, fala aí, Boris. O Nalei nem conheceu o Boris, né? Ou não, não, eu não lembro. Conheceu, na verdade conheceu. Ah, então. Conhecimento? Mas é que você não tava nessa época que ele falou isso. Oi? Você não tava na época que ele falou isso, você não tava de nada. Então, da adaga que fica nessa caverna. A adaga só ia ajudar a tirar almas. É... Não. Ela, no texto, falava que ela podia colocar de volta. Mas cadê a adaga? A gente não tem a adaga. Tô tentando fazer um... improviso aqui. Então, uma gambiarra. O texto falava que tava nessa caverna. O cara vai voltar a vida pelo gato, velho. O Kirei já é o mestre dos gambiarras, porque ele já transferiu, já tirou almas, já colocou almas, e já transferiu mana. Fazer um gato, já... Cada espirro que ele dá depois desse gato aí, ele desmaia, né? Cada alma. Eu vou tentar ajudar eles fazendo runas pra tentar ajudar no ritual. Ó, que runas? Runas pra ajudar no que eles vão fazer. Tá, então vamos lá. A gente tá misturando nessa brincadeira. Magia arcana, magia rúnica e magia divina. Procede? Na prática, sim. Alguém mais vai fazer alguma coisa? Eu não sei se isso seria bem visto, eu tô aqui só no apoio moral. Magia do apoio moral. Vou comprar também. Será que eu vou renascer um arcanjo? O Thanatos aqui explicando só pra ele questão meta mesmo, porque provavelmente o personagem dele conhece isso. O problema da necromancia é que ela controla outras almas e usa de outras almas sem autorização delas, causando inoportúnio e não permitindo descanso. No caso, ele ainda vai estar sob o controle do corpo dele. Você vai ser meio que uma ressurreição normal. Então, não imagino que alguém veria como alguma coisa profana, exatamente. Porque tá misturando... Mas é a minha opinião, né? Porque tá misturando divino com... Eu quero saber se existe nesse universo. Mas ele não vai virar um morto-vivo, entendeu? Okay, não, então, eu quero fazer uma pergunta que vem no Warhammer e ver se existe que é um conhecimento dos anões. Os anões espectrais, que são os anões que se mantêm numa forma única mesmo depois da morte. Cara, pode ter. Os mais poderosos. Não coloquei nenhum ainda, mas pode ter. Pra você e seu povo, você deve ter visto algum assim. Pô, no meu povo acontece alguns anões, principalmente quando eles têm muitos assuntos inacabados, deles ficarem assumindo uma forma mais espectral também, usando runas. Rapaz, se isso continuou, fica mesmo. Bom, vamos lá, né? Temos um plano aí, vamos recapitular a parada. Calisto vai usar a urna das sombras e colocar a alma do nosso querido Kazul de volta no corpo. Kirei, através, depois de colocar a alma no corpo aí pela urna, vai fazer um ritual de misticismo pra tentar mantê-la presa. E Trone tá ajudando isso, fazendo, imagino que runas, tipo de proteção, pra fortalecer o ritual que o Kirei vai fazer. Uhum. Tá, então vamos lá. Primeiro eu quero... A Calisto precisa fazer teste, porque o item já faz sozinho, tá? Então se fugir dessa, Calisto. O Kirei, eu vou precisar que ele faça um misticismo.
E você, Trone, pode fazer... Pode ser um ofício de armeiro mesmo, já que você provavelmente faria com uma das suas modificações. Vou somar mais 5 no teste. Eu vou somar nada no teste, são tipo puro. E é agora. E armeiro. Pau. Será que eu vou virar um Oni? Ok. Vamos lá. Calisto, você solta a alma do nosso querido amigo Kazuu de volta no corpo dele. É a primeira vez que você usa a urna, mas aparentemente não é nada tão difícil. É realmente você pensa e direciona pro alvo ali e ela vai sozinha, basicamente. E obviamente você direcionou ela com a intenção de curar a pessoa. Né? Pode só fazer o rolamento da cura pra mim aí, da urna. Que acho que é 3d6 mais alguma coisa, que eu coloquei. Não, na urna, tá anotado não. Na urna aí. Eu só esqueci quanto que eu coloquei. Lembrando que tá com consagrar no chão ainda, né? Então só vê o valor e dá o máximo aí. É 3d8 ou 24. Ok. 3d8 ou 24? É 3d8. Então você cura 24 aí com o valor cheio. É, depois que a alma entra no corpo, vocês até veem que mostra quando como se tivesse pessoa fazendo aquela desfibrilada, fazendo tum, aquela tremelicada no corpo, né? Enquanto isso, o Trone tá ali terminando de fazer as runas no chão, faz um torno ali de 5 runas em volta do corpo. E Kirei, você chega perto ali, depois de muito tempo você já fez isso em vida, que faz muito tempo de fato. Você realiza aquele ritual de novo que você fez com o Sully, né? Para tirar a alma dele, só que dessa vez você tá colocando de volta, igual você tinha feito no final daquela aventura. E você segura ali com o aprendizado que você teve com a monja, né? Que você teve lá na Ilha Nelar. Todos vocês aí que passaram naquela... no monastério, meio que tiveram uma noção básica de como ela fazia as coisas. E você segura ali a alma do Kazuu dentro do corpo, né? Só que você vê que você tá precisando de alguma energia restante para dar a carga final, assim, para dar certo no seu ritual. As runas estão ajudando, mas precisa de uma carga final que vai fazer com que o corpo dele consiga se mexer de novo. Eu uso meu poder de raio. E é isso. Cara, você usa o poder de raio, mas não tá sendo bastante, velho. Você precisa de alguma coisa mais potente que isso. Nossa senhora, velho. Cadê meu Deus agora? O que eu vou achar agora? Procura aí, cara. Cara, como ele é um samurai, eu vou usar Kiai Divino, mesmo sabendo que eu não tenho mais. Cara, você tenta canalizar seu Kiai Divino, não acontece nada. Ainda tá faltando alguma energia pra jogar nele ali, pra dar o choque final que falta. Nossa senhora, o que eu faço? Eu consigo canalizar a magia do item mágico dele pra ele? Mede o dedo no cu dele pra ver se ele não levanta. Ô Zang. Oi. Eu posso meio que energizar a minha mão com um golpe divino e dar um... Se afasta, puff, no peito dele? Pode. Mas se energiza a mão com um golpe divino lá, faz o afasto, aparentemente também ainda não é suficiente. Não é essa energia que tá faltando. Ele tá precisando de alguma coisa que remeta, provavelmente, a pessoa dele em si. Não a energia divina, arcana, cura. Alguma coisa que remeta a pessoa dele pra dar aquele punch final. Velho, eu tive uma ideia, mas que loucura. Eu pensei em pegar a katana dele e bater com a katana dele nele. Coloquem a bainha dele com ele, a bainha dele está com ele? Deve estar no chão, hein, perto. Lembrando que a minha espada é tudo pra mim, viu? É, não, a bainha mágica, alguém tinha pego. Coloca a bainha com ele. Talvez não, ele não peguei. Eu. Não? Ninguém tá perto do chão. Tá na bainha nele. Tá no chão. A bainha, justo, a bainha mágica tá do lado dele. Tá do lado dele. Mas vai ser isso, vai ser ou a arma dele ou os itens que estão com eles, hein? Ah, eu coloco a bainha mágica no peito dele e usar o que é divino. É a única opção, porque ele é um samurai. Honra. Cara, você fecha a arma dele na bainha, coloca ele meio que quase como um enterro de guerreiro, né? Segurando assim a espada no peito. Você vê que ajudou, mas ainda não é isso que tá faltando. Tem alguma coisa que falta que vai fazer ele realmente acordar, velho. Ah, não sei, sei lá, eu vou fazer o que eu posso aqui. Eu faço um teste de diplomacia pra chamar a alma dele pra acordar e reanimar o corpo. Tá, pode fazer. Diplomacia. A arma dele já está com ele? Já.
Vocês conseguiram ver na ela verdade, ainda. Na verdade é 24. 24. Tem mais dois que faltou. Tá, você vai voar pra, pra uma acordar. Kazuo, vamos! A sua missão ainda não acabou! A sua honra vai só até aí! Volte à vida! Você tem muito mais a que provar e missões a terminar aqui no plano terreno ainda. Kazuo, eu quero agora que você interprete uma resposta pro que ele tá te falando, só que como se você tivesse realmente desistido da sua missão. Caralho. Vai no seu tempo aí, sem pressa. Eu não lembrava, eu fui revirar a Wakeguard pra ver se eu lembrava o nome de um dos dos anões que são nessa forma etérea. E por incrível que pareça, é quase parecido com o do meu. Anão zumbi? Não, ele não é um zumbi. Só que a alma dele era tão forte, ele tinha um juramento, só que bem que ele volta. O caso já respondeu, acho que eu não escutei. Não, ainda não. Tá escrevendo o texto. Tá escrevendo o texto? Chat GPT, tá como que eu. A famosa carta de despedida, calma, tá ligado? Cara. Não, não é assim não. Pera. Tá esperando, manda aí, velho. É... Depois que ele fala isso, Zang, eu vou esperar, obviamente, a resposta do Kazu. Uhum. Mas daí eu quero, antes de você fazer qualquer coisa, quero tentar me manifestar aí um pouco. Fazer o quê? Vou tentar falar alguma coisa, mas é que como as coisas são simultâneas, né? Às vezes eu posso falar alguma coisa que pode atrapalhar aí. Uhum. Não, beleza. Só esperar o caso responder. É só pra você deixar, não, tipo, não fazer alguma coisa... Ah, do nada caiu um mundo em vocês e eu não falei, entendeu? Não, cara, as únicas coisas que caem em cima de vocês é quando vocês mesmos derrubam, tipo uma caverna. Eu não vou nem comentar nada sobre isso, né? Eu nunca fiz isso com ninguém, velho. Eu perdi a minha lança. Ah, eu vou falar pra ele, ah, eu sinto que eu não pude proteger ninguém. Eu acho que... Chegou a minha hora mesmo. Me sinto inútil. Porque não só não consegui nem me proteger e nem proteger os outros que morreu ao meu redor. Kirei, faz pra mim o teste. Não, pera, fala o bagulho aí, cartão, desculpa. É, quando eles começam a falar isso, eu meio que sem entender o que, que tá acontecendo, Zang. Eu pego da minha bolsa, tipo, eu vejo que todo mundo tá procurando alguma coisa que pode acabar usando, eu sei que não deve ser poção de cura. Eu pego da minha bolsa uma essência de mana e falo, ó, será que isso daqui não é algo que pode ajudar? Se a gente, sei lá, eu lembro da Deca, quando ela precisava fazer esse tipo de magia, ela usava uma poção dessa. Será que isso aqui não pode auxiliar? É uma pergunta genuína, pessoal. Nossa, o Cartor que me deu a ideia. O Cartor que me deu a ideia. Eu... Tá com a mão no peito do Kazu e passo a minha energia de mana pra ele pra poder restaurar ele, porque ele me... eu lembrei que quando os clérigos do Deus do Sol fazem isso, eles literalmente ficam exaustos de mana e perdem toda a mana que tem naquele momento. Beleza, você passa a sua energia de mana ali até o último pontinho, ficando com um, né, que fica... E, cara, não você... Zera mesmo, zero. Né? Zeradão. Então, você vê que, assim, ele, meu, tá como se estivesse, assim, na porta pra voltar, velho. Mas ainda tá faltando aquele Ariete que vai arrombar o portão, velho. É isso que tá faltando. Ah, não, aí eu quero o efeito daquele brilho, tipo, fodão, tá? Calma, pra voltar. Calma. Tipo, aquele... Tudo depende dos seus membros de grupo. Eu não escutei o que vocês falaram por último. Tudo depende dos membros de grupo. Eu já usei tudo que tem na ficha aqui. Será? Se eu tacar um dragão no peito dele, eu taco. Fazer o quê? Tacar um dragão de energia flamejante no peito dele, eu taco. Mas vocês fazer isso. Não, é o bagulho da alma que calma. Precisa. A alma já tá nele. A alma já tá nele. A cura já está dele, ele pode abrir as portas. Você não tem uns itens que é de alma, essas coisas de alma? Você quer que eu use a... Não, você não quer que eu use a sua alma da sobrancada? Eu não falei nada, velho. Você que manda. Não. Calma.
Eu não sei, eu sei que vocês têm uns itens de alma aí, pelo jeito que tá esperando só isso. Eu só tenho talismã da alma do cavaleiro. Esse é o meu cara. Você tinha cavaleiro os dois, na verdade, né? Você tinha dois talismãs, um você selou o cavaleiro e outro você selou o samurai. Ai, meu Deus. Vai colocar o cavaleiro no meu corpo não, hein? Não é isso. Não pode ser isso. Cara, ele já tá com a espada dele, já tá com a bainha dele, tá com os itens todos dele, não tá? Você quer que eu role um teste de conhecimento pra saber se é isso? Cara, eu acho que você não precisa nem rolar. Não. Tá, Zang, fala logo. Falta eu não vou falar, velho. Essa não é minha função. Eu vou usar isso. Consumir alguma calma, das almas que você vai fazer, que urna? Ah, desculpa. O Zang mestre falou que é isso, então. Não, repete aí. Vai consumir a alma do samurai lá pra trazer o cara de volta. Eu queria torturar esse cara até a morte, mas é o que eu tô fazendo. Como que você vai fazer? Vou usar o poder do talismã que prendeu o samurai encarnado pra ver se é isso que falta pra destruir tudo, os selos pra ele voltar. Mas você vai jogar a alma do samurai dentro dele? Não, vou usar a alma do samurai como energia pra fazer. É quase a mesma coisa. Não, eu quero ter o cara forte consciente. Eu quero só a energia dele, ele quer apurrá-lo. Ok, faz pra mim um misticismo aí, de novo. Meu Deus. Ok. Puxa. Esse teste será bem recompensado. Kirei, você tira um item que está há muito tempo na sua bolsa, do qual apenas Kartora que lembra. Que é o talismã que vocês selaram o samurai encarnado, há muito tempo atrás. Uhum. Você pega esse talismã, Kirei, e tira a energia do samurai de dentro dele, canalizando ela dentro do corpo do Kazuma. E no momento que você faz isso, aí sim é o momento que explode, que eu falei, a porta. E cara, ele abre o olho assim, um olho assim, sem pupila, com um branco total. Explosão pra cima, assim, mas não chega a empurrar você, mas pulou pra cima de energia mesmo. Ah, você vê que a energia dele começa até meio que lutar, é tanta energia do samurai com a energia dele lutando uma com a outra. E Kazu, agora eu quero um teste de vontade seu. É hoje, tamo aqui. Perdão. Tá fácil, hein? Tá fácil, tem muita gente ajudando, velho. Tá, mas teste de vontade? É. A vontade é o que mais tenho, né? A gente gastou muito conhecimento. Calma aí. A gente juntou magia com arcana com aí, ó. Ok. Até que vocês veem que a aura do Kazu ela domina a aura do samurai. E a aura dele começa a diminuir de tamanho, diminui o brilho e o olho dele volta ao normal. E ele volta acordado, aparentemente, com um novo símbolo no peito aí, que remete ao talismã que foi usado. Volta full life, tá, amigão? Live, caralho, também depois de tudo isso aí. Ó. Muito importante, parabéns, viu? Parabéns. Eu sabia que a sua honra era maior do que isso. Parabéns a todos os envolvidos aí. Muitas ideias boas, todos ajudaram no processo, viu? Bom, eu só mostrei a poção de mana, então. E você vai ganhar de brinde nessa brincadeira, como eu falei que o teste recompensou muito, porque ele fez direitinho a parada. Só deixa eu achar agora aqui. O que ele tá puto com ele mesmo, que ele deixou aquela porra de samurais que os caras saíram dessa porra de talismã. Aí agora ele pode reencarnar. Que ele tá puto agora. Sim, eu perdi a ficha do samurai. Não, eu vou achar, calma aí. Não, agora eu quero o Shaman King. Nesse momento, quando vê que funcionou, o Thorne cai pra trás de cansaço. Eu imagino que todos vocês caem pra trás de cansaço. Eu só mostrei a poção, então tô de boa. Queria estar cansado e puta. Não tem sentimentos que você descreva que vai interpretar isso agora. Porque você vai ganhar dois poderzinhos novos, Kazu, dado ao processo que você passou agora. Duas skills do samurai encarnado. Uma, destruidor de almas. Vou te passar a descrição aqui. Detalhe que ele solou o samurai encarnado, tá? Eita! Os dois lá lutando a alma dos dois, ele ganhou.
A vontade aqui, o CD, você tem que calcular. Só ajuda ele a calcular aí o teste de CD da vontade dele, que eu não lembro como faz. E a outra missão que você vai ganhar é o Julgamento Infernal. Aí, ó. Olá, só esse CD aqui que depois tem que achar qualquer ação. Às vezes vale a pena morrer. Às vezes. Pode montar esses dois ataques aí. Tem que criar o personagem e morrer no outro dia. Então 10 mais metade do nível é 15, mais o status principal dele, que no seu caso, pra bater, acho que é destreza. Certo? Pior que atento. Kazu? Oi, perdão, tô lá. Qual o seu atributo principal? Ah, sabedoria. Sabedoria. Então é 10 mais 5 mais 4, 19, seu modificador de CD ali. Eu posso. Aí você põe a descrição do ataque e depois do CD você só coloca 19 ali, tá? Posso dar uma nerfada nele? Uma nerfada em quem? Todos os seres que tem. Sacrifiquei tudo aqui, existência. Que tem a alma mantida por Runa, tem uma certa fraqueza. Ou as almas não foram realmente transportadas, tem uma certa fraqueza. O processo que você faz dos anões não foi o que foi feito aqui, velho. Aqui foi uma mistura de muita coisa. Então, até o Lord Crow que também tem fraqueza com fogo. Aqui não vai ter isso. Ele tá ressuscitado, amigo, ele não é um zumbi, não. Lord Crow também. Bom, como a gente prometeu que a sessão hoje acaba 10h30, porque o Thanos vai sair cedo amanhã, eu vou parar por aqui porque não vai ter nada pra superar esse final. Então, vocês terminam de matar a Dungeon semana que vem, não falta muito, bem pouquinho. Mas deu pra aproveitar bastante hoje. Só falta o boss. Deu. Então, por você que tiver antes aqui cortado, você que tá na live aí, até a próxima sessão, boa noite, tchau. Pode segurar, velho, não é nada.